Boa tarde a todos, bem-vindos, né, ao segundo das palestras do CineOrcs, o simpósio nordestino de orquidofilia e orquidologia, organizado e realizado pelas associações orquídeas do Nordeste. Estamos no nosso segundo ciclo, no nosso segundo dia de palestras, e convido nesse momento a presidente da Associação Orquidófila de Pernambuco, na pessoa da Karine Soares, a dar uma palavrinha com vocês e, em seguida, convidar o palestrante hoje, né, o André Dias. Então, seja bem-vindo, Karine. E a palavra é... Está conseguindo me ouvir? Gilvan, eu acho que travou. Sim, estamos... Sim, boa tarde a todos. Estamos te ouvindo Estamos todos bem. muito com mais esse dia, né, o segundo dia do primeiro CineOrcs. E aí eu acho que é uma conquista para o Nordeste todo, para as associações. Todas as associações estão de parabéns por participar. As pessoas ontem tiveram uma receptividade muito boa da primeira palestra, e eu acredito que a segunda e a terceira é do mesmo nível, é um nível de conhecimento muito bom, pessoal muito didático. A SOP está muito feliz em poder ter idealizado um projeto e todas as associações participarem. Nós estamos muito gratos pela aceitação do pessoal, pelos comentários que a gente já ouviu, assim, foram muito, né, muito positivos. E aí o que a gente tentou trazer foi o conhecimento do pessoal do Nordeste para os cultivadores de orquídeas da nossa própria região, né? Porque a gente tem uma certa carência em relação às informações de como cultivar orquídeas no Nordeste. Então, esse é o objetivo do nosso CIMEORCS, e aí eu acredito que Deus permita que tenhamos muitos outros, né, junto com todas as associações. E aí, né, os próximos que os 9 estados todos participem, né, participem conosco, vai ser assim muito, muito feliz. Hoje nós vamos ter uma palestra, e aí eu sinto muito à vontade, muito orgulho em dizer que vai ser com André Dias. André é um amigo de longa data já, biólogo, ele é formado pela UPE, aqui em Pernambuco. E eu tive o prazer de estagiar no mesmo período em que ele também estagiou lá no IPA, que é o Instituto de Pesquisas Agronômicas aqui em Pernambuco. E aí fizemos algumas viagens para apresentar trabalhos também. Então, eu fico muito à vontade em dizer que André é uma pessoa extremamente capacitada, tem uma didática muito boa, e as pessoas que vão ver as palestras, a palestra de André hoje, vai ficar muito, muito feliz, porque ele é muito. Ele tem uma palestra, assim, uma suavidade quando ele explica os termos técnicos, mas com bastante suavidade. E aí vai dar para todo mundo pegar bem o que ele vai passar para vocês. Bom, André é biólogo, formado aqui pela UPE. Ele é mestre em botânica pela Universidade Federal Rural daqui de Pernambuco. E hoje ele trabalha no Centro de Tecnologias Estratégicas do Nordeste, que é o CETENE. Ele faz parte da gerência de lá. E aí ele vai mostrar um pouco da realidade do CETENE e com o cultivo de orquídeas. A palestra é a biofábrica do CETENE e o cultivo de orquídeas. E eu tenho certeza que todos vão aproveitar muito, porque vai ser uma palestra assim maravilhosa. André, fique à vontade. Bom te ver, André. Sempre é um prazer ver você. E fique à vontade, querido. Obrigada por participar do primeiro CineOrcs conosco. Ok, muito obrigado aí pela introdução à minha pessoa, né? A recíproca é verdadeira. Fico muito feliz de nessa vida ter encontrado Karine de novo, né? Como ela falou, a gente se encontrou na época do estágio no IPA. Ela, naquela época, ela já era apaixonada por orquídea. Na iniciação científica, ela já trabalhou com orquídea também. E aí o mundo deu voltas, deu voltas, deu voltas, e aí a gente se encontra mais uma vez agora nesse trabalho, inicialmente da SOP com o CETENE. E que porventura venha o CETENE com todos os orquidófilos e orquidólogos do Nordeste, né? Pois bem, como ela me falou, meu nome é André, né? Eu trabalho no CETENE, Centro de Estratégicas do Nordeste, e a gente vem iniciando desde um pouquinho antes da pandemia
esse trabalho com orquídea. Nosso carro-chefe lá é cana-de-açúcar, né? E aí a gente já vem trazendo uma conversa para a gente começar a inserir a orquídea dentro da nossa produção da biofábrica, tá? Então, se eu já puder já compartilhar aqui meus slides, tá, João? Pronto. Então, aqui na tela aqui já está minha apresentação, vou seguir aqui, tá bom? Então, pronto. Como eu falei, o tema é a biofábrica do cetene e o cultivo in vitro de orquídeas. Eu vou falar um pouquinho sucintamente sobre o cetene, sobre o que é o cetene, e também um pouco das atividades que fazemos na biofábrica. Porém, a gente vai dar uma ênfase, um foco maior nas orquídeas, principalmente nos últimos trabalhos que vimos desenvolvendo junto com a SOP, né? Pois bem, aí está a imagem do nosso prédio sede, o cetene. É uma unidade de pesquisa do MCTI, que é o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. Somos a única biofábrica desse ministério. E temos como um dos pilares apoiar o desenvolvimento tecnológico e econômico da região Nordeste, além de promover a integração entre a sociedade, a inovação e o conhecimento. E um dos focos também muito fortes do CETN é a prestação de serviço tecnológico. E um que a gente está desenvolvendo para em breve poder trabalhar seria a multiplicação de orquídeas. Então, como a gente está num evento regional, então eu acho importante mais ou menos situar o CETN. Então, a gente fica em Recife, ficamos aqui ao lado da Universidade Federal e próximo ao ITEP, coladinho com a universidade. Pronto, e as três áreas predominantes do CETN é a biotecnologia, a nanotecnologia e a computação científica. Então, aqui vou pontuar os projetos, né, de destaque de cada área dessa, né? Então, em primeiro, nós temos a produção in vitro em larga escala. E aí eu vou mostrar para vocês algumas das culturas, né, que trabalhamos, além das orquídeas, que vocês já estão na expectativa. E também tem a otimização de processos em biocombustíveis, que é uma forte vertente do Ministério atual. E o CETN vem nessa linha de frente muito forte para tentar desenvolver vias alternativas. Aí na imagem do meio, né, é uma imagem de uma técnica operando no microscópio eletrônico de transmissão. E lá a gente desenvolve células fotovoltaicas na aeração de energia e também tratamento de efluentes por meio de fotodegradação. Então, todos esses trabalhos na microscopia, lá na nanotecnologia, sempre está voltado para nanoestruturas voltadas para questões do meio ambiente. Geração de energia e meio ambiente, né? E a terceira é a computação de alto desempenho de simulação de sistemas complexos, que é da parte da computação científica. Pronto, então dando um recorte aqui na questão da biotecnologia, nós temos a biofábrica de plantas, né? Que é um laboratório de cultura de tecidos vegetais que produza maciçamente in vitro determinada quantidade de mudas e cujo processo de produção esteja bem definido. Então, observem aqui do lado, é a nossa sala de crescimento, né, que a gente tem crescimento de plantas em frascos e em biorreator de imersão temporária aqui à esquerda. E do lado direito, nós temos a nossa sala de crescimento com todos os replicadores ali atuando para que a gente possa montar os biorreatores de imersão temporária. E gostaria muito de destacar, de fato, sobre esse conceito, né, que é em função de um processo de produção que esteja bem definido. Então, de fato, trabalhar a cultura de tecidos requer muita técnica, muito conhecimento, muito cuidado, porque se a gente não dominar todos esses processos minuciosamente, teremos muitos problemas com falta ou má formação de plantas e até mesmo de contaminação. Pronto, e a cultura de tecidos ela tá baseada em alguns pontos principais. Primeiro, que é a questão do explante, que eu vou falar muito aqui, e que na verdade o explante seria uma célula, órgão, segmento do tecido, ou seja, qualquer parte que a gente coloque no meio de cultura, a gente pode considerar como explante, qualquer parte da planta. Temos a questão da assepsia, fundamental. Não adianta a gente pensar
em desenvolver o meio de cultura, questão da luminosidade. Se a gente não tiver todos os contatos, todos os cuidados com a sepsia, vamos ter muito prejuízo e ter todo o nosso trabalho jogado no lixo, né? Então, a sepsia está muito voltada ao cultivo isento de bactérias e de fungos. E o meio de cultura, que não deixa de ser importante, né? Que são todos os elementos colocados no meio, no líquido ou num gel, e que vão ter aqueles componentes nutricionais em geral para poder dar a rota metabólica que a gente precisa para a planta, para multiplicar, para enraizar, para alongar. E a questão das condições ambientais. O fato da gente ter uma sala climatizada faz com que a gente precise não ter necessidade da temperatura, das condições ambientais, das estações do ano, por exemplo. Pronto, e a micropropagação tem uma imagem bem legal aqui. E o conceito está em cima do cultivo in vitro de parte de planta, que são os explantes que eu comentei ali, quer seja uma célula, um grupo de células ou órgãos em meio de cultura, sob condições controladas e totalmente asséptica. Porque da mesma forma que o meio de cultura é muito rico para a planta, ele também é muito rico para os micro-organismos. Então, fungos e bactérias também têm um ambiente muito propício para crescer. Então, essa é a nossa grande luta, é conseguir desenvolver bem uma planta e evitar que o micro-organismo se desenvolva e mate os nossos plantas. E a totipotência celular. Então, eu acho muito legal esse conceito, que é a capacidade de uma célula poder se multiplicar e transformar parte de uma planta. Então, é justamente o conceito da micropropagação, de você ter uma parte bem diminuta, bem delgada, bem frágil de uma planta, e aí, com toda a técnica da micropropagação, a gente consegue gerar uma planta completa. E chama-se micropropagação por causa do tamanho do espanto utilizado, né? Porque a gente usa milímetros, né? E se for a semente da orquídea, por exemplo, é que a gente sabe que é muito pequeno esse espanto. Pronto, e para falar um pouco do espanto, né? Que a gente fala tanto que é uma parte da planta, qualquer planta, parte da planta que possa regenerar uma planta inteira. Então, o espanto é uma pequena parte da planta que é usada para iniciar no cultivo in vitro. Então, eu gosto muito dessa imagem da direita aqui, em que ele destaca várias partes da planta que pode ser usada como explante ou como material vegetal inicial para a gente poder propagar a planta, né? E a gente ter os clones, por exemplo. Então, a gente tem a gema apical, né? Que é aquele círculo vermelho. Então, é uma região de muito potencial regenerativo, é um dos mais utilizados, né? E aí, daquela bolinha vermelha, tem uma seta para a direita, que mais ou menos mostra um desenho ampliado de como seria esse meristema apical. Lá na frente eu tenho uma imagem real de microscopia que exemplifica melhor essa região. E aí, do lado esquerdo descendo, a gente tem um disco foliar, que também pode ser utilizado, né? Na Phalaenopsis mesmo, existe muita informação de que dá para ser utilizado dessa forma. O pecíolo, gema lateral. Também, além da gema apical, o pecíolo também é muito utilizado na micropropagação. E as raízes também a gente pode tirar de planta e utilizar como material inicial. E nessa planta da esquerda, né, nessa imagem da esquerda, puxando, né, para o universo das orquídeas, como eu falei, como a Phalaenopsis não tem o crescimento com perfis laterais, né, então a gente pode utilizar um pedacinho da haste floral, que tem ali uma gema. Essa gema vai desenvolver, né, vai gerar algumas folhas ali. A gente pode pegar essa folha, cortar ela, segmentar ela e colocar no meio de cultura. E a partir daí, a gente consegue regenerar alguns calos e depois uma plantinha, né? Calo é esse grupo de células indiferenciadas aí e que comando e com os comandos, né, hormonais e reguladores de crescimento, a gente consegue transformar isso numa plantinha. Tá, e aí a gente precisa abordar quais são as vantagens da micropropagação, né? Do porquê que a gente usa a micropropagação e simplesmente não usa o método convencional. Então a gente consegue ter uma produção de um elevado número de plantas em prazo reduzido, justamente porque essa condição in vitro, com todas as condições excelentes de meio, assepsia, regulador de crescimento, vai favorecer o maior potencial da planta em multiplicação. E isso acaba acarretando que agilize o lançamento de novas variedades ou híbridos. Isso aí a gente aborda mais para a questão das monoculturas, né? Então, no caso da cana-de-açúcar,
Os programas de melhoramento, às vezes, levam em torno de 10 anos para lançar uma nova cultura, uma nova variedade. E aí as biofábricas entram nesse processo de acelerar essa multiplicação vegetativa para eles poderem ter um material no campo com quantitativo satisfatório para poder fazer os testes ou até mesmo para lançar no mercado. E a outra vantagem é que a gente consegue fazer tudo isso numa pequena área física, né? Então, com algumas salas de crescimento, com algumas estantes em salas de crescimento, a gente consegue ter centenas de frascos e milhares de plantas, né? E como eu falei, né, isso independe das condições climáticas. Então, à medida que eu aqui em Recife, no Nordeste, quero trabalhar com uma planta de clima temperado, eu organizo minha sala de crescimento para que as condições climáticas fiquem mais amenas e eu consiga multiplicar esse material. E acabamos que temos plantas com melhor qualidade genética e fitossanitária, porque a gente vai trabalhar com material que sabemos da origem, né? Esse material com qualidade. E fitossanitário, porque precisamos trabalhar com um material um matrizeiro, em que a gente já vem controlando a questão de doença. Então, a gente tem que multiplicar a planta, evitar que multiplique doença. E ainda pontuando assim, a questão da vantagem, né, da cultura de tecidos, eu gosto muito de mostrar essa imagem aí, né, principalmente falando da Mata Atlântica, porque um dos projetos que o CETN tem é a questão de reflorestamento e reintrodução de plantas nativas da Mata Atlântica, né? Então, de que forma a cultura de tecidos vai colaborar nesse processo? E esse tipo de projeto acaba que se assemelha bastante com a questão das orquídeas, né? Então, vejam só, primeiro falando aí da questão da devastação da Mata Atlântica desde 1500 até os anos 2000, como foi muito drástico. E aí a gente consegue observar que na natureza, as sementes desse bioma, em geral, podem levar de 200 a 300 dias para poder germinar. Claro, porque na natureza você vai ter também adversidades. E com a biotecnologia, a gente consegue ter essas sementes in vitro e reduzir essa germinação para 30 a 40 dias. E ainda tem um agravante. Na natureza, quase levar um ano para germinar, a eficiência ainda é menor do que 5%. E com a biotecnologia, com a cultura de tecidos, além da gente reduzir esse tempo, a eficiência cai para acima de 90%. Não é? E aí tem um outro detalhe. Na natureza, a gente vai ter uma semente por ano e com a biotecnologia a gente pode manter um banco de germoplasma e a gente pode estar com essas plantas no laboratório o tempo inteiro, o ano inteiro, né? Todos os meses do ano. Mas temos desvantagens também, né? Então, assim, é uma infraestrutura que depende de investimento elevado, né? Os equipamentos não são baratos, os reguladores de crescimento também não são baratos, a mão de obra especializada. Então, o que acontece? A gente não encontra no mercado, em geral, profissionais prontos para trabalhar em biofábrica, né? Normalmente, a gente pega pessoas para treinar. Então, se a gente perde um repicador, um preparador do meio de cultura, então é sempre uma saída muito dura para a biofábrica. E a questão da resposta diferenciada de cada espécie, variedade genótipo, né? Então, assim, a gente, quando está com uma cultura na biofábrica, o trabalho não para, né? A pesquisa não para, justamente porque eu posso estar trabalhando com 5 variedades. Chegou uma nova para a gente trabalhar, mas aqueles protocolos não vão responder exatamente para isso. Então, isso também vai acontecer com as orquídeas, né? A gente vai trabalhar com várias espécies e cada espécie vai ter o seu protocolo. Então, nunca teremos um protocolo único para todas as espécies de orquídeas. Pronto, e só para pontuar bem superficialmente sobre a cana-de-açúcar, né, que é o nosso carro-chefe. Então, a gente tem todo o fluxo desse material de fora do laboratório até o fim, até a saída. Então, nós temos aqui do lado esquerdo, em cima, o matrizeiro, né? Então, são plantas selecionadas, em que sabemos a origem, temos convicção de qual é a variedade, tratamento nutricional e fitossanitário nas melhores condições.
Em seguida, a gente faz a germinação desse mini rebolo para reforçar a questão nutricional e fitossanitária, em que a gente pega essa gema lateral, brota ela e a gente vai ter ela como explante inicial. Tá? Apesar de que a cana também responde muito bem com a gema apical, mas o nosso protocolo atual é de trabalhar com a gema lateral. Né? Então, introduzimos isso no laboratório, fazemos toda a asepsia, tentamos isolar a região mais protegida e de um tamanho reduzido, o menor possível, e colocamos no meio de cultura. E com essa imagem aqui da direita, a gente tem de 30 a 45 dias, esse explante tão pequeno já se transforma numa touceira tão bem desenvolvida in vitro. É, e aí o pessoal trabalhando, repicando, né, com toda a proteção necessária, máscara, touca, essa roupa só pode ser trabalhada dentro do laboratório, né, essa roupa não pode sair daí. O meio de cultura tem que estar bem preparado, a esterilização bem realizada, os equipamentos devem estar funcionando com toda a sua excelência para não ser nenhum escape do nosso processo. Aqui do lado direito, nós estamos na sala na câmara de fluxo, né? Então, onde as plantas já estão aqui bem multiplicadas, aí a gente retira essa touceira, individualiza, como estão essas pequenininhas aqui, e ela passa para um novo cultivo, e aí a gente consegue formar novas touceiras, e em escala geométrica, a gente consegue ter uma boa produção. E a nossa biofábrica atualmente trabalha com os dois sistemas de multiplicação, de micropropagação, que é o meio estacionário, que é esse da esquerda aqui, em que você tem um frasco, uma quantidade reduzida de meio de cultura, e que esse material vai crescer e você vai ter uma nutrição e uma hidratação apenas na base. O vidro é hermeticamente fechado, a gente lacra aqui para não entrar contaminação, e aqui não tem trocas gasosas, né? E aqui na direita nós temos o biorreator de imersão temporária, em que você tem um volume, um espaço maior, mais meio de cultura, você tem uma hidratação e uma nutrição não só na base, mas em boa parte da parte aérea das folhas das plantas, e você também tem a questão das trocas gasosas. Então, o acúmulo de etileno que tiver aqui, que possa prejudicar a planta, ele vai ser eliminado, e uma renovação do ar vai entrar aqui e vai adicionar mais CO2, que de fato vai favorecer na questão de alguma taxa de fotossíntese que venha a ocorrer, e condutância sistemática também, que isso já vai ajudar na climatização. Pronto, aqui está um pouco da nossa infraestrutura, né, da nossa sala de crescimento. Aqui na esquerda, em cima, nós temos o nosso pedicultura com cana-de-açúcar, e aqui embaixo nós temos o nosso funcionário, que tem que estar sempre atento, porque não podemos perder nenhuma garrafa, porque uma garrafa dessa de plantas, ela vai nos dar, no final, em torno de 700, 800, a quem sabe 1.000 plantas por garrafa. Então, todo cuidado para cada unidade de propagação dessa tem que ser tomado. Pronto, então, vou dar um destaque na questão do biorreator de imersão temporária, que ele tem traz muitos benefícios para o nosso cultivo, né? Então, como eu falei anteriormente, ele dá um contato maior do meio de cultura com os explantes, tem a renovação dos gases, saída de etileno e entrada de CO2, acaba que precisamos de mini subcultivos, né, já que a gente vai ter uma taxa de multiplicação muito elevada, né, enquanto num frasco, uma planta pode me dar 4 outras, no biorreator, uma planta ela pode dar 10, 12, 15, 20. Então, todos esses benefícios que o biorreator de imersão temporária proporciona para o explante, a gente vai ter isso em produtividade. E por isso a gente acaba tendo menos mão de obra, reduzimos os custos, melhoramos a previsão de entrega, uma vez que a gente tem maior vigor da planta, né, uma melhor condição morfofisiológica da planta. Isso eleva a taxa de multiplicação e aumenta o sucesso na climatização. Então, essa imagem aí, o que é que ajuda a gente a entender um pouco o sistema? Então, essas garrafas, elas são
acopladas em pares, e onde tem o meio de cultura, né, devidamente esterilizado, vai ter uma conexão de uma mangueira a um compressor de ar. Esse compressor de ar vai pressurizar o ar numa das mangueiras, vai ocupar a garrafa e vai forçar esse meio de cultura a ser transferido para o outro lado. E aí a gente define tanto o volume de meio que a gente acha interessante, bem como o tempo em que esse meio de cultura vai estar em contato com a planta. Depois do tempo que desejarmos, a gente vai acionar com que o compressor de ar gere uma pressão de ar comprimido nessa outra garrafa, forçando o meio de cultura a voltar para a garrafa inicial. Tá? Hoje a gente tem um protocolo muito bem estabelecido com cana-de-açúcar e, sem sombra de dúvidas, estaremos testando em breve com as orquídeas. E no final nós temos o processo de aclimatização, que é uma fase muito importante e muito delicada, que também pode colocar todo o trabalho a perder se não for feito da maneira mais minuciosa possível. Então é o momento em que a planta ela sai de uma condição in vitro e passa para as condições naturais, numa estufa controlada, não é, com luminosidade controlada, umidade controlada, irrigação controlada. O que acontece é que uma das questões principais é que os estômatos nesse momento ainda não estão muito funcionais. No meio estacionário, isso é muito pior. No meio de imersão temporária, isso é atenuado. Então, uma planta que sai do biorreator, ela vai sair com um porte maior e vai sair com a conduta estomática um pouco mais à frente, um pouco os estômatos melhor formados do que ou do meio estacionário, e isso vai ajudar na questão da aclimatização. E aqui nós temos a fase final, em que nós vamos ter, depois de 60 dias, a planta já aclimatizada, com torrão bem formado, com raízes saudáveis, folhas saudáveis e prontas para entrega. E um dos projetos que desenvolvemos agora foi a questão do bag in vitro, né, que é o banco a termo de germoplasma, em que a gente consegue colocar a planta numa condição em que ela consegue reduzir o tempo de multiplicação, a taxa de multiplicação, e ela pode ficar armazenada por longo período de tempo. Então, na nossa última pesquisa, no nosso último acompanhamento, a gente conseguiu manter as canas de açúcar in vitro sem manipulação por 7 meses. E no protocolo normal, a cana de açúcar ela não suporta ou não aguentaria mais do que 25 dias. Então, o nosso protocolo normal são 15 dias in vitro, de 15 a 20. Pronto. E aí, para exemplificar como etapas básicas, aproveitei e coloquei algumas imagens de uma outra cultura que a gente tem na biofábrica, que é a palma forrageira. Então, a gente tem a fase inicial, que é o estabelecimento, né? Ou seja, aquele momento que o material é chegado na biofábrica, ele vem do campo e a gente coloca no meio de cultura. Então, de início já vai gerar um propágulo, uma brotação. Aí depois a gente coloca no 2 aqui, ó, na multiplicação, então esse material aqui vai gerar outros perfilhos. Depois a gente bota na fase de alongamento e enraizamento, e ela pode ser individualizada, colocada na estufa para aclimatização, e posteriormente se entrega ao campo, ao produtor, ao cliente. Pronto, então fiz uma introdução razoável em relação à questão das esculturas principais da biofábrica, e agora nós vamos entrar na questão das orquídeas, né? Então, um dado bem geral aqui sobre as orquídeas: 25 mil espécies naturais, 30 mil híbridos artificiais, 800 gêneros, 2.500 espécies no Brasil, e as epífitas são 70% de todo esse grupo, né? Então, em relação à multiplicação, nós temos a questão de ela ser sexuada ou assexuada. Então, a forma sexuada em que gera cruzamento, nós temos um sistema simbiótico, que seria o que acontece na natureza, com o auxílio da micorriza, e a forma simbiótica com o cultivo in vitro. E é justamente nessa questão em que as biofábricas são importantes. Né? Justamente porque sabemos que as sementes para germinar na natureza precisam do auxílio das micorrizas. E com o meio de cultura, a gente já coloca todas as substâncias necessárias para que a gente não precise de ter esses micro-organismos. E a forma assexuada, que tem a convencional, né, que
como tem um exemplo aqui dessa imagem da direita, que é um cake, e o cultivo in vitro, em que a gente também pode utilizar o meristema. Então, pontuando um pouco das sementes, então a gente vai ter a questão da polinização, né, que vai ser o cruzamento, e daí vai gerar a cápsula, né, que é um fruto não climatérico, e isso depende da variabilidade genética da espécie, né? E aí uma dificuldade também para o cultivo in vitro é a questão do tamanho do explante, né? Porque como mostra aí no item 4, uma semente de orquídea ela vai ter um tamanho de 0,05 a 2 milímetros, a quantidade variando até 4 milhões, ou seja, é muito pequeno. Então, para a gente conseguir manejar isso no laboratório, não é simples. Então, a forma de se trabalhar com orquídea é totalmente diferente de tudo que a gente já vem desenvolvendo na biofábrica. E a questão da variabilidade genética, né? Tem essa questão de você ter o cruzamento e ter descendentes de interesse, né? Com características diferentes. Isso é muito importante também para a perpetuação da espécie na natureza e também para a questão ornamental. E aí uma questão muito curiosa que eu trago eu trago uma imagem de uma semente de milho, né? Então aí você vê duas estruturas que eu gostaria de destacar. O endosperma e o cotilédone, ou seja, são duas estruturas de reserva, e que aqui nós vamos ter o embrião, nessa parte verdinha aqui, onde tem a maioria das setas. Então, quando essa semente cair no substrato, ou qualquer que seja lá o lugar, esse embrião ele vai poder ser nutrido por todas essas estruturas de reserva, que vai dar todas as condições para ele ter um impulso inicial para poder gerar a plântula. E na orquídea, ela não foi muito favorecida com isso. Então, aqui tem uma imagem de microscopia óptica em que a gente vê simplesmente a ausência dos tecidos de reserva. A gente não enxerga um endosperma e nem um cotilédone. Então, a gente vê um embrião, que é esse círculozinho central, e esse tegumento, essa testa de proteção. Então, ela tem um tamanho muito reduzido e ela não tem estrutura de reserva. Então, ela tem muita dificuldade de se propagar na natureza justamente por isso. Pronto, e aí só para exemplificar, para mostrar como são as etapas de germinação. Então, nós temos aqui as sementes colocadas no meio de cultura, em A. Em B, você já vai ter um entumecimento dessa semente, né, porque ela tem uma certa hidratação no meio de cultura. Aí depois nós teremos as fases de C, D, E, F e G, que são os protocormos, né, que são estádios das sementes até nós termos uma plântula em I. E aí agora vamos adentrar a questão dos meristemas. Então, o meristema é um tecido vegetal responsável pelo crescimento da planta e pela formação de outros tipos vegetais. É constituído de células indiferenciadas ou que se encontram em estágio embrionário. Ou seja, é um tecido vegetal, um grupo de células que tem a capacidade total de se transformar numa parte da planta. E isso é uma coisa que acontece na natureza. Então, um broto que vem a surgir de uma planta, ela vem desse tecido que já tem na planta. O que nós fazemos na cultura de tecidos é tentar identificar, isolar, tratar asepticamente esse tecido, colocar no meio de cultura adequado para que ele possa responder adequadamente. E aqui à direita, a gente tem a imagem de um tecido meristemático que gerou diversas brotações e que quando isso acontece de não ter contaminado e de ele ter respondido tão satisfatoriamente assim, a gente fica bem satisfeito porque aí a gente consegue ter o processo de clonagem vai tendo certo sucesso, porque a gente teve vários brotos. Pronto, e como prometido lá, a gente tem uma imagem aqui dessa região meristemática, em que a gente, para fazer o isolamento dessa região, em geral, precisamos de um tipo de microscópio, a gente chama estereomicroscópio, em que ele vai dar um aumento para que a gente possa conseguir enxergar, a gente identifica, a gente isola e a gente tem que fazer a excisão para que a gente não danifique esse material. Então, se for a olho nu, não teremos sucesso. Então, essa região, ela está o meristema apical,
o que vulgarmente chamamos de lá no olho, no olhinho da planta. E aqui nós teremos duas folhas jovens que vão estar protegendo essa região. E normalmente a gente faz a excisão desse entumecimento desse grupo celular com esses primórdios foliares aqui. E a região meristemática apical é exatamente esse ponto central aqui. Então, esse material aqui, essa região aqui, tem um excelente potencial regenerativo. Pronto, e aí qual é o objetivo de utilizar o meristema, né? Então, por exemplo, eu botei aqui dois exemplares de plantas que têm difícil reprodução e que ela é campeã nos concursos de plantas, né? Então, se você tem uma planta que ela tem essas características, eu acredito que é interessante que você possa tentar isolar um pedaço dessa planta, em que você vai ter, possivelmente, alguns meristemas, e você, em seguida, vai ter milhares de exemplares dessa planta. E como elas são clones, ela será idêntica à planta-mãe. Pronto, e agora eu vou listar aqui um pouco, né, apresentar para vocês um pouco o trabalho que a gente iniciou com a SOP. Né, porque, como eu falei para vocês, a biofábrica não tem expertise com orquídeas. E para a gente começar a trabalhar com orquídea, a gente tem que ter uma matéria vegetal. Então, começamos com essa proposta, a gente se aproximou da SOP, trocamos muitas ideias, e eles nos forneceram alguns materiais para a gente poder testar e desenvolver os nossos protocolos. Então, de imediato, a espécie que tinha de pronta entrega, digamos assim, né, que algum associado tinha, foi a Citorpodium. Então, esse foi o primeiro contato que o CETEN teve com a orquídea na biofábrica, na nossa gestão. Né? Então, trabalhamos com a cápsula fechada. Então, é muito bom trabalhar com a cápsula fechada, por um lado, porque todas as sementes já estão protegidas, considerando que o fruto não tem nenhuma avaria, não tem nenhum machucado. Então, essas plantas, elas estão protegidas, essas sementes, elas estão protegidas e naturalmente estéreis. Né? Então, a gente faz a limpeza do fruto e depois toda a química utilizada para tirar todo o micro-organismo na superfície desse fruto, levamos para a câmara de fluxo, expomos as sementes e colocamos no meio de cultura adequado. Então, na imagem do lado, a gente já consegue ver o início dos protocolos ali. Na imagem de cima, a gente já vê o protocolo já bem entumecido com alguns primórdios foliares ali. E embaixo, a gente consegue ver o desenvolvimento de algumas plântulas e outras mais tarde. Como veio de semente e temos variabilidade genética, é natural que cada plântula vá se desenvolver, né, no seu tempo, no seu porte, com suas características. Aí, logo em seguida, a gente conseguiu ter um material num porte interessante e seguimos para a fase de multiplicação. Né? Pronto, em seguida, a gente conseguiu ter uma planta com um porte, uma planta robusta, sem doença, né, com sistema radicular também muito robusto. Fizemos a aclimatização e ainda fizemos ainda coleta para fazer avaliação bioquímica e de microscopia eletrônica, para a gente estudar um pouco as estruturas internas dessa planta, porque a gente testou, como foi a primeira vez que a gente aclimatizou, e por sorte pegamos uma planta terrestre, então ela não sentiu nada nas nossas condições, né, porque a gente tentou aclimatizar ela numa estufa em que a gente tem a cana de açúcar, porém o sombreamento foi diferente. Então, dos 4 tratamentos que tivemos, foi 100% de pega. Nada morreu. E aí foi uma alegria muito grande, porque a gente conseguiu, né, por autorização da SOP, a gente distribuiu essas plantas para os colaboradores do CETEN, e muita gente levou, muito, muito satisfeita, uma planta para casa. E essa daqui é um exemplar da minha, que está na casa da minha mãe, e eu estou muito ansioso para ver o crescimento da primeira orquídea micropropagada da biofábrica na nossa gestão. Pronto, e aí a gente seguiu, né, com os testes, né, junto com sementes que a SOP estava nos fornecendo, e aí nós quisemos tentar desinfestar as sementes, certo? Porque a gente tem que estar preparado para todas as condições, né, cápsula fechada e cápsula aberta. E aí, como eu falei para vocês, trabalhar com a semente que ela é tão pequena deu muito trabalho.
Então, a gente teve que aprimorar a questão de armazenamento, né? E isso, como a gente não sabia armazenar esse fruto, acabou que tivemos uma contaminação razoável. A Prostáquia também, que foi nos fornecida, também tentamos pelas sementes, né? E aí nós já testamos diversos métodos diferentes, né? Testamos, acho que, 3 métodos diferentes, né? E aqui em câmara de fluxo, a gente fazendo a esterilização das sementes, e pela segunda vez a gente também teve um problema com contaminação. Então veja que a nossa desinfestação das sementes não estavam satisfatórias. E aí, depois de testes e tentativas, a gente conseguiu agora com a Brassávola de Guibiana fazer uma introdução, e essa planta já foi o nosso primeiro sucesso de introdução de semente de orquídea a partir de cápsulas abertas de sementes. Em seguida, recebemos agora uma Cattleya granulosa, né, com a cápsula fechada. Porém, a gente agora está desenvolvendo um método do tetraço, viabilidade das sementes, né, que é essa imagenzinha aqui. Lá na frente eu vou explicar melhor para vocês, né, a gente tem que fazer esse teste inicial para evitar que a gente faça a introdução desse material vegetal, dessas sementes, e se essas sementes vão estar maduras ou não, bem formadas ou não, para poder seguir no processo in vitro. Porque a gente pode estar multiplicando, semeando, germinando sementes que não tem um embrião bem formado e a gente não vai gerar nada. Né? Então, essa imagem aqui embaixo mostra as plantas no estado, né, no, na fase atual em que elas se encontram, e elas estão agora em fase de multiplicação, porém, agora semana que vem a gente já vai botar para a fase de crescimento, alongamento e enraizamento, para logo entregar para a SOP. E aí agora conseguimos agora um método, porque esse método anterior aqui foi com a cápsula fechada, e esse agora foi o último que fizemos com a cápsula aberta. E aí chegamos a concluir uma coisa. Trabalhar com a cápsula fechada tem essa vantagem porque as sementes estão protegidas. Mas existe a possibilidade muito grande de a gente ter as sementes, não, delas não estarem na maturação ideal. Então vai ser uma surpresa. A gente vai abrir, muitas vezes o orquidólogo vai subentender que ela já está madura, e como ela não é um fruto não climatérico, então, esse material, depois de retirado da planta, ele não vai amadurecer. Então, essas sementes elas não vão ficar viáveis mais. Então, o que é que a gente chegou a concluir? Fizemos uns testes com as cápsulas fechadas e com a cápsula aberta. A mesma planta, ela tinha uma cápsula fechada, e quem nos forneceu falou que tinha uma cápsula aberta, que já tinha perdido várias sementes. E aí a gente sugeriu que trouxesse das duas formas, a cápsula aberta e a cápsula fechada. E levamos para a câmara de fluxo. E lá na frente eu vou detalhar um pouco o resultado desse trabalho. E aí, uma coisa que foi muito interessante para a gente do CETENI, que foi a tentativa do meristema. Essa é uma planta que eu tenho aqui em casa, é uma planta minha que eu comprei nesse supermercado. E aí, esse broto surgiu e eu tentei retirar ele e levar para o laboratório. Eu fiquei um pouco apreensivo porque esse broto ele é muito pequeno. Então, o meristema, ele tende a já ser pequeno. E de um broto pequeno, a dificuldade foi para as alturas. Tanto que eu precisei de usar o esteromicroscópio nessa condição, que em geral, né, no broto de uma Cattleya, que tem uma altura razoável, a gente não precisa desse equipamento. E, para nossa surpresa, superou todas as expectativas, a gente conseguiu sim regenerar o meristema da Denfal. Foi a única que a gente testou e conseguimos, e estamos em total processo de multiplicação no laboratório. Então, esse da esquerda já foi o material que perfilhou o meristema, e esses da direita aqui, nessa luz vermelha, ela já é o broto que foi gerado dessa imagem da esquerda, que está em constante multiplicação. E ela responde muito bem no nosso meio de cultura. Pronto, e já que eu falei em meio de cultura, os meios de culturas assim mais trabalhados com orquídea são o Kinutsu,
o Vencing Ant e o Murashige Skug. O Murashige Skug é esse que está detalhado aí. É, eu detalhei ele de propósito porque ele é uma cultura coringa para diversas culturas. Então, sempre que algum laboratório vai tentar fazer algum protocolo de bioticultura para determinada espécie, sempre o Murashige Skug ele tá no, nos comparativos, porque ele é muito utilizado em diversos. Né? Então, em geral, assim como acontece na natureza, a gente tem essa nutrição formada pelos macronutrientes, micronutrientes, e algumas misturas, e no caso da cultura de tecidos, a gente coloca algumas misturas orgânicas. Né? E aí, os complementos. Que aí, no caso, os complementos está mais voltado aí para as orquídeas, né? Tem a questão do carvão ativado, que ele serve para evitar a oxidação dos plantes. A oxidação acontece o quê? Ela fica com a coloração alaranjada, amarronzada, isso dificulta que os plantes absorvam os nutrientes e ele venha a não regenerar. A gente coloca a sacarose, o agar e os reguladores de crescimento para que a gente possa conduzir os plantes conforme desejamos. Multiplicar, enraizar. E para vocês verem como a questão do meio de cultura é muito importante, né? Então, aqui na pesquisa, a pessoa tentou utilizar tanto o MS como o Knudson, né? E aí, o que é que ele fez? Ele fez esse meio de cultura de um e de outro, ele dilui na metade e ele completa com seu 100%, como manda o protocolo. E aí a gente tem uma resposta, mesmo que isso pareça ser uma variação tão simples, mas isso tem resposta significativa. Então, o meio de cultura, não só a questão dos reguladores de crescimento, mas os componentes, se ele é mais firme, se ele é líquido, se ele é sólido, semissólido, isso tudo vai influenciar no tipo do explante que a gente quer trabalhar. E aí, eu trouxe um dado muito interessante, porque isso, na verdade, foi apenas um teste para a gente validar um meio de cultura. E aí, eu pensando nessa apresentação para vocês, aí eu pensei de trazer isso, que eu acho que é bem interessante a gente mostrar. Então, o que acontece? Num evento nacional de cultura de tecidos que teve antes da pandemia, estava se vendendo o meio de cultura pronto, com as misturas já incluídas no frasco. Nessa imagem da esquerda... Nessa imagem da esquerda, aqui a gente tem a quantidade elevada de reagentes para a construção do meio de cultura. Então, tem nitrato de amônio, nitrato de potássio, fosfatos, os micronutrientes. E aí a gente vai pegando cada elemento desse, cada substância dessa, colocando no meio de cultura. Então, o comércio hoje já está ofertando isso tudo já misturado, pronto. Só colocar a água, dissolver isso e distribuir no frasco e colocar a planta. Então, eu acho que tudo que entra no processo produtivo carece de teste para que a gente não venha ter problemas. Então, aproveitei a cápsula aberta e a cápsula fechada das últimas cápsulas que nos foram fornecidas e tivemos um resultado intrigante. Então, nessa primeira coluna, a gente tem o percentual de frascos que vieram a germinar e a quantidade de sementes que germinaram no frasco. Então, por exemplo, no MS, nessas duas primeiras colunas, a gente tem o MS padrão, que é o que a gente tem na nossa biofábrica, e a gente teve, com metade da força, ou seja, com metade da concentração dos sais, 100% de germinação, e em cada frasco, 67,8 sementes germinadas em média. Já no MS padrão, isso caiu para pouco abaixo de 50%, e uma quantidade irrisória de plantas germinadas por frasco, 1,2%. E a gente testou aqui o formulado, e teve uma quantidade de 93%, ok, teoricamente similar ao que acontece com a gente, mas foi esquisito o quanto de semente que germinou por frasco. Né? Claro, isso aconteceu... É suspeito isso ter acontecido, né? Porque é uma marca até interessante, mas a gente vai repetir esses testes, vamos repetir os testes com outras espécies para a gente poder validar ou não esse tipo de reagente. Se bem que para uma biofábrica em geral, esse tipo de MS preparado não é tão interessante, porque a gente prepara, principalmente por conta dos biorreatores de dimensão temporária, 40 litros de meio de cultura, 50, 60,
Então, economicamente, não seria viável. E, por fim, né, as cápsulas fechadas, elas nada germinou. Nada germinou. Então, o que é que a gente conclui com isso? Nós vamos recomendar, quando estivermos trabalhando com o serviço, né, prestação de serviço de germinação de cápsula in vitro, a gente vai recomendar que se espere essa cápsula chegar a abrir. Não que se abra totalmente, mas que a gente tenha certeza de que essas sementes estão maduras. Agora, claro, não vamos deixar de receber, se o orquidófilo ou orquidólogo tiver certeza de que aquele material está maduro, a gente vai tentar introduzir, porém, estamos também desenvolvendo, como eu falei para vocês, o método de teste de viabilidade de sementes. Tá, aqui são as imagens, tá? No meu nutritivo. Então, como esse material aqui germinou, né? Então, aqui eu trouxe as imagens. Em cada foto dessa, na esquerda é a cápsula aberta, na direita é a cápsula fechada, certo? Então, 0,5 ml para a Cattleya labiata, ela foi melhor do que o ms completo. Pronto. E aqui está a imagem que eu estou querendo mostrar para vocês, é o teste de viabilidade de sementes, em que a gente submerge essas sementes numa solução de tetrazol, e deixamos ela protegida no escuro por 24 horas para que o embrião possa ser tingido. Se a semente estiver viável, nós vamos ter um embrião que vai ficar corado em vermelho, mostrando que tem atividade celular, respiração celular, e que esse embrião está apto a virar uma plântula. E na direita, nós pegamos alguns exemplares das sementes das cápsulas fechadas e comprovando que elas realmente não estavam no momento ideal para serem germinadas in vitro, ou germinadas de qualquer seja que seja a forma. E aí uma informação interessante que eu vejo muito no meio do cultivo de orquídea é a utilização do meio de cultura orgânico, né? Então, tem essa imagem aí que mostra, né, que você pode usar mamão, banana, água de coco, tomate, e que isso dá bons resultados. Então, assim, a princípio, para a gente da biofábrica, não é tão interessante utilizar esse tipo de biocultura, porque os componentes eles vão variar bastante de um fruto para o outro no momento que eu for fazer a biocultura. Né? Talvez a banana vai estar mais madura, um pouquinho mais verde, o tomate vai ser de um tipo, talvez ser de outro, o coco vai ter uma concentração maior das substâncias que vem nele ou não. Né? Porém, a gente percebeu que a utilização de parte desses materiais orgânicos no meio de cultura tem dado bons resultados. Então, a gente hoje na biofábrica usa um mix, a gente usa os elementos de reagentes pró-analíticos, né, o PA de laboratório, e fazemos algumas suplementações com algumas questões orgânicas e temos excelentes resultados. Pois bem, aí eu queria pontuar agora para vocês em questão de imagem e com um pouquinho de detalhes, problemas da micropropagação. Né? Então, como eu já venho apertando a tecla, e é o maior vilão de qualquer biofábrica, é a contaminação microbiana, né? A oxidação fenólica, que eu também pontuei para vocês, a hiperidricidade, que seria o quê? Seria o acúmulo de água dentro dos tecidos, deixando uma deformação fisiológica, morfofisiológica, na verdade é morfológica, né? Então você vai ter um material, como ele estivesse inchado, porque tem muita água nos tecidos, e aí ele vai ficar mais quebradiço, e aí ele não vai responder da melhor forma. E a questão da variação somaclonal, né? Que para a gente de biofábrica, que estamos trabalhando com clonagem, é um ponto que a gente precisa ter muita atenção. Por quê? Porque a gente pode ter variação genética e acabar não entregando aquilo que estamos prometendo ao cliente, que eu vou pontuar com imagens um pouco mais na frente. Então, aqui, ó, contaminação é um dos problemas mais graves na micropropagação no mundo, com perdas de 3% a 15% a cada cultivo. Agora, a fase de introdução, né, que é o momento em que a planta vem do ambiente externo para o laboratório, é a fase mais crítica. Né? Então, dependendo da situação, a gente pode, enquanto o protocolo não estiver bem estabelecido, a gente pode ter perdas de 100%.
Pronto, então, pontuando um pouquinho a oxidação fenólica, que são compostos fenólicos que são liberados pelas células danificadas com o corte. Então, além de tudo isso, precisamos ter uma boa mão na hora de fazer a repicagem para que a gente faça o seccionamento dos perfilhos, de modo que a gente faça menos danos possíveis no tecido, né? E quando isso é no meristema, isso é muito pior, porque o material é muito pequeno, utilizando um equipamento, bisturi, pinça, então acaba que a gente machuca, mas temos que tentar machucar o mínimo possível. E na nossa estante de crescimento aqui, é interessante para vocês verem a variabilidade de cores, a variação de cores que tem o meio de cultura. Um marrom mais forte, um amarelo mais claro. Justamente cada garrafa dessa, o grupo de plantas vai estar tendo um estresse in vitro maior ou menor, gerando, liberando compostos fenólicos de forma variável dentro do meio de cultura. E aqui a hiperidricidade, né, que é essa imagem da esquerda, vocês podem ver, né, que ela é que isso é gerado pela questão de excesso d'água. Tem um tecido translúcido e elas são quebradiças. Pronto, e a variação somaclonal, que ocorre nas plantas em decorrência do cultivo in vitro, e geralmente é uma mutação causada por alterações cromossômicas. Então, o que é que eu gosto de pontuar também? O cultivo in vitro, ele é muito interessante, a micropropagação tem várias vantagens de taxa de multiplicação, e isso para a produção é muito interessante, porém, tudo em excesso é um problema. Então, se você não tiver a consciência e a responsabilidade, a tranquilidade de trabalhar de forma correta, você vai acabar exigindo muito desse material vegetal, forçando ele a multiplicar, a multiplicar, a multiplicar, doses de regulador de crescimento muito alta, subcultivos muito elevados. Subcultivo é a cada vez que a gente pega uma plantinha, perfilhou, secciona, pega um indivíduo, meio de cultura, perfilha novamente. Então, isso a gente chama subcultivo. A gente poderia, por exemplo, na cana-de-açúcar, ou orquídea também, levar isso para 20, 30, 40, até chegar um ponto que ela não vai mais responder in vitro, que a taxa de multiplicação caia a números absurdos. Mas, enquanto isso, a gente poderia estar multiplicando isso sem fim. Porém, a gente estaria forçando essa planta numa condição in vitro, que não é uma condição natural, de certa forma existe um estresse in vitro, e que a gente tem que usar ferramentas e artifícios para que esse estresse seja diminuído o máximo possível. Por isso, é muito interessante a utilização dos biorreatores. Então, existe um limite de subcultivos que devemos levar, e existe também um uso consciente de reguladores de crescimento para que a gente não force demais a planta e ela não venha a ter variação somaclonal. E aí, por exemplo, eu vou clonar uma espécie de orquídea que foi dada por um cliente. E daqui a pouco, quando eu for entregar para ele, ela não é um clone, ela vai ter alguma variação de formato, de cor e etc. Bom, tem aí já que a gente está chegando mais no fim da apresentação, então, como eu falei, né, uma das áreas, né, um dos pilares do CETENE é a questão da prestação de serviços especializados. Então, eu destaquei aqui, né, que é uma das áreas que tem relação com o mundo vegetal, é a extração de óleos essenciais. Então, a gente tem um laboratório em que a gente consegue isolar os elementos, os óleos essenciais, e aí, nesse caso aí, é o óleo essencial do lúpulo. E aqui, do lado direito, eu gostaria de mostrar também para vocês, já que a gente é um centro de referência de microscopia eletrônica, então, para os pesquisadores no Brasil que tiver interesse de fazer análises nos nossos microscópios, a gente consegue ter bons resultados. Então, a gente consegue ver aqui detalhes de uma semente de orquídea. Você consegue ver toda a ornamentação da testa, né, que isso até ajuda na identificação de espécies e gêneros, etc. E aqui tem um protocolo, né? A semente, depois de entumecida, quando ela começa a se desenvolver, para no futuro gerar uma plântula, então a gente consegue ver uma riqueza de detalhes. Então, esse conezinho acima são os folíolos, né? Que é justamente quando o protocormo ele aponta naquela bolinha verde. E ali a gente já vê alguns pontos ali do que no futuro serão as raízes, que a gente chama de
de rizoides. Então, assim, é muito interessante a utilização da microscopia eletrônica de varredura. Que a varredura, ele vai fazer um detalhamento da superfície da amostra, tá? Então, ele vai ver, digamos assim, a nível de relevo. Essa imagem da esquerda é uma imagem da varredura também. Então, você consegue ver o detalhe do estômato, como ele está aberto, as elevações, né? Aqui tem um tricoma, você consegue ver o detalhe dele assim, e você consegue também fazer mensurações, saber quantos micrômetros tem essa estrutura. E do lado direito, nós já temos já uma imagem de microscopia eletrônica de transmissão, diferente da varredura. Esse daí vai fazer uma amostra por um corte ultra fino e você vai ver as estruturas internas da sua amostra. E aí, como exemplo, nós temos aí uma organela que é o cloroplasto. E no trabalho que eu pesquisei essa imagem, ele chegou a concluir, por determinada razão dos tratamentos dele, que esse cloroplasto ele estava situado muito próximo à parede celular. Então, o cloroplasto é essa estrutura aqui ovalada, e você consegue ver formação, tamanho e localização, né? E até mesmo se for trabalhar com, por exemplo, nanopartículas, saber exatamente onde elas estão depositadas. Pronto, e para seguir na reta final da apresentação, um dos trabalhos também de muita força que o CETENE está iniciando é o lúpulo para o Nordeste, né? O CETENE está sendo ousado a ponto de tentar proporcionar uma cadeia produtiva aqui no Nordeste, porque já existe a demanda, né? O objetivo do CETENE é descentralizar o eixo sul-sudeste, né? E o lúpulo ele está muito forte na Serra Catarinense, no sul do Brasil, e ainda muita coisa é importado do exterior. Então, hoje nós já temos algumas espécies que estão sendo, algumas variedades que estão sendo cultivadas aqui em Pernambuco, e já estamos iniciando já essa parceria, esse trabalho, para trazer isso para o mundo in vitro também. E nessa questão que eu falei da descentralização do eixo sul-sudeste, isso também aplica muito às orquídeas, ao papel que o CETENE quer desenvolver, para que a gente possa ser uma porta de entrada no Nordeste, para poder estar gerando proporcionando esse serviço para todos os interessados no Nordeste. E não ficar dependendo de São Paulo, por exemplo. Né? Então, aí o objetivo do lúpulo é você ter a folha fêmea, a planta fêmea, para ter a inflorescência e retirar a lupulina. Então, por isso é importante da clonagem, porque você vai ter uma planta de interesse com uma produtividade de lupulina de interesse e a gente vai clonar isso em escala massal e nós teremos essas plantas iguais às plantas-mãe. Então, isso já saiu do papel, já não é somente um projeto, já é uma realidade. Então, acho que tem 15 dias, eu acho, que a gente já trouxe o lúpulo para o CETENE, fizemos toda a sepsia, introduzimos e com uma semana, realmente foi surpreendente o resultado. Com uma semana, as gemas laterais já tinham brotado e gerando duas estruturas em que a gente vai seccionar para seguir o processo produtivo. E hoje, os nossos serviços, as nossas análises de cromatografia, microscopia eletrônica, de caracterização de materiais, tudo é feito por uma nova plataforma que a gente tem no CETENE. Possivelmente as orquídeas também vão entrar. Então, quem no futuro quiser solicitar o serviço de semeadura in vitro, vai ter que entrar nessa plataforma, se cadastrar, fazer a solicitação, ter a aprovação, fazer o pagamento. E aí vai ficar todas as informações restritas nessa plataforma. E o mais importante é que o CETENE é um órgão. É um órgão federal, né, do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, e isso também vai favorecer muito a questão da credibilidade, de vocês terem ciência de que estão mandando o material de vocês para um órgão sério, né, e que vai trabalhar com todo o sigilo, né, com toda a cautela, tudo sempre muito próximo de vocês, né, sem ter o risco de ter desvio desse material para ninguém, né? Então eu acho que estamos torcendo muito
as coordenações, a direção, está todo mundo muito otimista com esse trabalho que a gente vem desenvolvendo inicialmente com a SOP, para que a gente venha conseguir estar gerando esse tipo de serviço para o Nordeste. Então, eu gostaria de agradecer aí a participação, a atenção de todos, e eu espero que em breve possamos estar trabalhando mais próximos e com a semeadura de todo mundo, tá bom? Maravilha, obrigado, André, por esse momento, né? Esse primeiro momento da sua palestra, da sua fala. Muito interessante tudo que você abordou de uma forma brilhante. O seu trabalho é muito interessante, né? Dentro do CETENI. E agora, André, a gente vai para aquele momento das perguntas e você responde, pode ser? Sim, vamos lá. Então. A primeira pergunta, deixa eu só. Então, lá. Observação, né, Fernanda. Boa tarde a todos. Vou aqui intrometer na participação. O Gilvan está com problema na conexão dele, então estou aqui na parte do suporte. Dando continuidade, né, às perguntas, primeiro não seria uma pergunta, e sim Roberto Otoki. Excelente palestra, muito esclarecedora e dentro da nossa diretriz para a recuperação da população da Cattleya labiata em todo o estado selvagem no Ceará. Então, eu acho que no caso dele, não seria, no caso não é uma pergunta, mas é achando uma possível, né, solução para que a gente consiga repovoar as espécies nativas, né, das orquídeas do nosso Nordeste. É bem interessante esse trabalho que a CETENE desenvolve na propagação de espécies, né? Eu tinha até colocado no grupo também a pergunta, que eu fiquei muito encantada com o lúpulo no Nordeste. E aí a própria Karime falou que, porque aqui, luz nós temos, só que precisa de um clima mais ameno. E a Karime falou, em Garanhuns, Triunfo, o clima é mais ameno, né? Que pode sim ter possibilidade de desenvolver, né, o lúpulo nessas regiões mais amenas. E é uma expectativa muito boa, até porque o consumo de cerveja, né, mudando o assunto da orquidofilia para a cerveja, está crescendo, principalmente as cervejas artesanais, está crescendo, né, absurdamente no Brasil. E a gente fica muito dependente de produtos externos, né, de importação elevada, que encarece o produto. É bem interessante. Vamos para a pergunta agora. Foi outra pergunta. Deixa eu começar do início. Sejam bem-vindos. Meu telefone também está aqui travando. A gente está com problema de internet e a internet não está ajudando a gente nesse período. Eu acho que chega final de semana, as pessoas estão assistindo os seus. Outra Inclusive, pergunta. Diga, tá, pode vou falar. falar. Era só Pode para falar. complementar aqui uma questão lúpulo, a gente já tem em Garanhuns, isso, a gente já tem três variedades de lúpulo crescendo lá, e foi de fato de lá a fonte de explante para a gente introduzir no laboratório. Então, assim, já tem lúpulo crescendo, que já floresceu. Agora, o importante é a gente ver a performance das plantas in vitro, micropropagadas, e a gente acompanhar com as plantas convencionais. Certo. Continuando aquela pergunta que o senhor Otoki, né, falou lá do Ceará, sobre a propagação das cattleyas, eu também fiz uma pergunta: se existe um protocolo adotado para as cattleyas, já que você falou que para cada orquídea, por causa da sua diversidade, existem protocolos que são específicos. Para a cattleya, você já tem praticado esse tipo de protocolo? Todas as cattleyas são os mesmos protocolos, é o mesmo protocolo?
Ou para cada específica? Para cada espécie específica tem a sua variação? É, a gente... eu lembro que quando a gente trabalhou com a Sertopódio, a gente tentou iniciar pegando o que já tinha de artigo científico, né? E aí as duas catileias, tanto a labiata e a granulosa, elas duas se responderam muito bem no mesmo meio. Porém, a diferença é que agora, com esse teste que fizemos de 0,5 ml da labiata, a gente viu que a resposta foi totalmente superior. Então, agora fica a questão, como é que seria com a granulosa? Né? Então, eu não sei se a granulosa vai se dar melhor com o ms padrão, ou se quando colocar a minha força nesse meio de cultura, ela vai responder melhor ainda. Certo. Então, é testar especificamente para cada tipo e assim criar seus protocolos, né? Isso. Vamos para o Peter Santos Tavares. Ele quer saber como a CETN promove a formação dos recursos humanos especializados e necessários. Tá, eu estou imaginando que ele está querendo saber mais o quê? O pessoal que vai trabalhar na biofábrica em si? Isso. A única forma que faz é treinamento interno mesmo, sabe? Em geral, o que a gente recebe? A gente recebe agrônomo, biólogo, ou até mesmo o pessoal do ensino médio. Então, dependendo da função de cada um, em geral, a nossa equipe fixa do CETN é quem capacita todo mundo. Né? Então, realmente, é através de treinamento interno mesmo. Entendi. E por acaso, estagiários, o processo também é um processo seleção? Estagiário, a gente consegue ter estagiário de iniciação, a gente consegue também ter essa questão de pós-graduação, e até ensino médio do IFPE também a gente recebe, por exemplo. Ok. Então, está respondido. Peter também fez a outra pergunta, se a micropropagação de orquídeas no CETN atende aos projetos de conservação de espécies ou às demandas comerciais? A gente está pensando nessa questão de fazer uma prestação de serviço direcionada, né? Então, a pessoa vai solicitar a germinação da cápsula e eu não sei para que ele quer. A gente vai germinar e vai entregar. Então, abordando essa questão de conservação e demanda comercial, acredito, principalmente a de conservação de espécies, acho que isso vai estar muito mais atrelado a talvez alguns projetos parceiros, né? Então, até alguns membros de amigos de vocês aí chegou a... Associações, associações falaram que tem alguns projetos interessantes acontecendo no Nordeste e seria interessante uma parceria dessa. Então, aí, como é uma parceria, é um projeto, então já é um estilo diferente. Não seria uma prestação, mas sim um projeto, um acordo de cooperação, por exemplo. Então, a gente estaria trabalhando junto nesse trabalho. Entendi. Então, tem atendendo a projetos específicos e também, principalmente, a demanda comercial, já que vocês atuam muito com a cana-de-açúcar e são para agroindústrias que desenvolvem a atividade econômica. Isso. Mas aí também, por exemplo, se a pessoa quiser mandar a cápsula porque ela quer fazer o projeto dela sozinha em particular, também não tem problema. Ela vai ter não tem problema. Isso. Entendi. Aí vem responder a pergunta de Sérgio Ricardo, em que ele gostaria de saber o custo para cada cliente por cada frasco, né? Quanto é que fica, geralmente, em média, o custo, se você quiser enviar uma cápsula e fazer essa propagação. Pois é. Hoje, no CETN, a gente tem uma comissão de precificação dos serviços especializados que a gente tem. E, assim, eu lutei muito para chegar com essa informação aqui, porque eu sabia que iam perguntar, né? De fato, é uma pergunta bem relevante. Mas a precificação da parte da biotecnologia a gente ainda está em construção, né? Então, assim, a gente ainda não tem esse valor estabelecido para as orquídeas, nem para cana, nem para nada, né? A gente vai fazer uma atualização dos preços. Certo. Não tem especificamente. Vocês fazem análise à medida que recebem a demanda. Porque assim, o preço ele é feito em função... Porque como a gente é órgão público federal, a gente não pode... está lucrando, né? Sim. Então, a gente pode cobrar para cobrir os nossos custos e, no máximo, uma taxa para que a gente possa fazer manutenção, né? Mas não para lucrar. Então, a gente tem todo um critério legal para seguir para poder fazer essa precificação. Então, hoje a gente está fazendo a precificação de
todos os serviços de CETENA inteiro, cromatografia, uhum, microscopia eletrônica e também a da micropropagação de espécies de interesse. E a orquídea está para sair. Ok, então vamos aguardar. Aí logo vou fazer. Quando a direção publicar o boletim com esses valores, eu vou até pedir para a SOP publicar e aí a gente divulgar essas informações. Disseminar para as associações do Nordeste, né? E todos que quiserem participar. Eu confesso que fiz muitas perguntas, porque é um tema que, como eu não tenho muito conhecimento na área da botânica, da biologia, fiquei curiosa em algumas coisas. O meristema, ele só pode ser realizado em laboratório ou em casa eu posso fazer? Ou é muito complicado e inviável fazer o meristema em casa? A dificuldade do cultivo in vitro em casa, eu não diria que não seria nem a manipulação com o explante para as orquídeas em geral. É mais essa questão de você ter um material asséptico, né? A questão da produção do meio de cultura, a questão de uma câmara de fluxo laminar, porque eu vejo que tem muita gente que tenta fazer câmara caseira, não sei o quê, esse tipo de coisa. Então, não é simples, né? Se o meristema, a meristemagem for feita com uma planta que tem um porte razoável e não precisar de um estereomicroscópio, é tranquilo. Assim, é possível fazer em casa? Sim, é possível fazer em casa. No caso, tem aqui a Karen Soares, já está perguntando se há algum trabalho com folhas de catileias. No caso, meristema, né? Com folhas? Com folhas de catileias. Tá, sim. Olha, possivelmente deva ter, porque a catileia é uma das espécies mais... dos grupos mais estudados. E como a gente sabe que tem um tecido com capacidade de regeneração na folha, tanto no enfoliar como nas nervuras foliares, então é possível, sim, e tem trabalho utilizando isso, sim. E ela também quer saber qual é o tamanho ideal para trabalhar com o meristema. Pois é. A questão não é necessariamente o tamanho. O tamanho vai ser consequência. O que a gente tem que estar atento é que o broto ele não venha a abrir as folhas, né? Então, a gente sabe que quando o broto surge, ele vem fechadinho. Então, é importante que a gente espere um tamanho máximo possível antes de abrir. E aí, é isso que eu falei. A minha Denfal, né, que foi essa daqui, ela começou a dar um broto e aí eu estava acompanhando para ver se ela ia abrir ou não. Quando ela começou a abrir, ela era tão pequenininha que aí eu fiquei com medo de não conseguir, porque foi a minha primeira, né? E aí, com todo cuidado e utilizando aquele microscópio, aquele estereomicroscópio de aumento, então, essas plantinhas aqui vieram dela. Olha que legal. Então, aí, no caso, eu não pude me atentar ao tamanho, e sim a observar quando ela estava para abrir as folhas. Entendi. Então, é importante verificar quando está para abrir as folhas. Olha, nosso tempo está, faltam 8 minutos, né, para começar a próxima palestra, mas ainda tenho 2 perguntas aqui a fazer. Tem a de Karime, quer saber também se vocês fazem teste de virologia, né, lá no CETENE. E o Júnior Albuquerque quer saber como funcionaria a propagação de micro-orquídeas. Tá, a questão da virologia... o CETENE não tem essa área de virologia. A gente tem um laboratório de diagnose e fidelidade de plantas em que a gente pode observar acompanhar algumas doenças, né? Então, basicamente, fungos e bactérias, provavelmente. A virologia, normalmente, no CETENE, quando alguém quer fazer, eles estão fazendo parcerias com a Federal e a Rural. Ok. E o caso, a propagação de micro-orquídeas, consegue ser fácil? Olha, a propagação de micro-orquídeas, eu acredito que por semente possa ser mais fácil. Agora, eu acredito que, como ela é muito pequena, a gente vai tentar ter que usar o estereomicroscópio, uhum, porque é muito pequenininho. Tem mais 2 últimas, agora sim serão as 2 últimas mesmo. Vera Coelho quer saber se o envio de cápsulas fechadas, elas são enviadas como? Isso é uma questão que a gente vai ter que discutir internamente, já que a gente vai receber material por transportador e correios, né?
Então, assim, em geral, quando a gente aconselha que as pessoas peguem a cápsula, botem num saco de papel, dobre, feche ele, né, identifique e guarde na geladeira. E aí, no caso, o que, é que a gente pode pensar em fazer? A gente bota num isoporzinho pequeno, né, bota alguma aquele tipo de peça que possa deixar ele gelificado o máximo possível, num saquinho de papel e manda para o correio. Okay. Porque se a gente deixar ele abafado e aquecido, provavelmente a gente pode ser acometido com algum tipo de fungo. Então, assim, mas assim, ainda vamos discutir muito sobre isso, né? E a última, qual a forma para as pessoas de outro estado estagiar com vocês? A Aine Silva, eu se recordo, acho que é Amanda o nome dela, ela é graduanda em Engenharia Agronômica do Instituto Federal Sudeste de Minas Gerais e gostaria de uma oportunidade. Eu já tentei trazer pessoas de outros lugares e em conversa com o RH, como é que funciona? O CETN precisa ter primeiro um acordo de cooperação com a instituição. Então, se a gente conseguir formalizar um acordo de cooperação com a instituição, a gente faz um termo de ajuste, que é mais ou menos o que a pessoa estaria fazendo aqui no CETN, e aí a gente conseguiria ter. Então, por exemplo, hoje os nossos estagiários só são daquelas instituições que têm acordo de cooperação com o CETN. Ok. Então, terminou, né? Eu agradeço em nome da comissão organizadora da SINORCS, agradeço a sua participação, sua presença aqui, foi enriquecedora, a gente aprendeu bastante sobre um tema que é muito complexo para quem é da orquidofilia, né? Para quem é orquidologia tem afinidade, mas a orquidofilia é mais distante um pouquinho em relação a esse tema, que é ligado muito à ciência, né? À tecnologia. Muito obrigada, André, e ficamos aqui nos organizando para a próxima palestra, que será com Edilei Pessoa. Quer dar a última palavra, André, sobre qualquer informação? Está aqui aberto. Eu gostaria mesmo já de agradecer, né? E parece engraçado, mas já na minha contrapartida, que eu sou da área da ciência, da micropropagação, e quando eu comecei a micropropagar orquídea no laboratório, eu precisei desbravar um pouco do cultivo de orquídea convencional, né? Então, para mim, foi um papel inverso. Então, suei muito, lutei muito. Eu sei que a maioria de vocês vão dizer que é fácil cuidar de orquídea, mas é fácil até o momento que você mais ou menos pega o jeito. Mas, da mesma forma que vocês aprenderam um pouco com a questão da micropropagação, eu junto com vocês, eu já venho aprendendo muito sobre cultivo de orquídea e espero que eu siga bem com minhas orquídeas aqui e vamos tentando. Vamos tentando. Obrigado pelo convite, tá? E por poder ter participado. Nós que agradecemos. Uma boa tarde. E eu peço a todos que aguardem. Voltaremos em 5 minutos para a palestra do Edilei Pessoa. Tenham uma boa tarde.
Alessandro. Olá, boa tarde, Vinícius. A sala agora é sua. Rapaz, eu já estava aqui no desespero. Digo, de hoje que eu falo aqui, ninguém me responde. É porque você estava ativado por duas vezes. Aí estava dando reverberação. A sala é sua. Pode apresentar o nosso próximo palestrante. Fique à vontade. Vamos lá. Vamos à missão, né? Meus caros, muito boa tarde a todos e a todas. É uma satisfação muito grande estar aqui, agradecendo mais uma vez aí ao convite do Gilvan, parabenizando aí a iniciativa da ASOP em criar o primeiro simpósio nordestino, né, de orquidófilos e orquidólogos. Então, uma iniciativa nobre. Parabenizar a todos, agradecer muito a todos os palestrantes que aceitaram esse desafio de participar desse primeiro simpósio, não é isso? E dizer da satisfação que a nossa associação, né, a Associação dos Orquidófilos e Bromeliófilos de Alagoas, tem de também poder participar desse primeiro simpósio. Então, nós somos aqui uma das muitas associações do Nordeste e que somos parceiros, né, da SOP, da OASI, da PO, da SORN, da CEL, todas as associações aqui do Nordeste. A gente vem trabalhando há muito tempo, então isso vem sendo fortalecido a partir da criação da Bienal, que também foi uma iniciativa aí da SOP, entendeu? Então, a SOP sempre na vanguarda aí da orquidofilia e da orquidologia aqui no Nordeste. Então, isso gratifica bastante a todos nós. E assim, eu hoje, né, faço parte da associação, estou da OBAL, estou nela desde a sua fundação. E hoje também eu componho um núcleo que trabalha com a pesquisa das orquídeas que ocorrem aqui no estado, né? Então, é uma missão muito boa para a gente aqui, é fruto da Bienal que nós pudemos realizar aqui em Alagoas, em 2016, salve a lembrança. Então, desde a execução da nossa Bienal aqui, a gente plantou essa sementinha, né, de criar o projeto Orquídeas de Alagoas, e ele foi implementado a partir da criação do núcleo, né, do núcleo de orquidologia da OBAL. Então, nós firmamos diversas parcerias, nós conseguimos o reconhecimento de todos os órgãos ambientais, tivemos o aval, né, a licença desses órgãos ambientais para adentrar as unidades de conservação e trabalhar esse projeto. Podemos publicar alguns artigos, firmamos parcerias excelentes durante esse período, buscando aí essa interação entre o público científico, né, os verdadeiros profissionais que trabalham com isso. Nós aqui temos o conhecimento prático da orquidofilia, né, é bom que se diga, e aí a gente tentou criar uma ponte entre essa orquidofilia e a orquidologia, trabalhando com os botânicos, para que eles, de fato, pudessem construir, né, esses artigos e tornar conhecido da comunidade e da academia o que ocorre dessa grande família, né, da família Orquidácea, aqui no estado de Alagoas. E acaba perpassando para outros estados também. Quando falou muito bem ontem o Dr. Cássio Vandenberg, na sua palestra, em que ele citou o hotspot, né, desse eixo aí, desse núcleo, Alagoas, Pernambuco e Paraíba. E a gente tenta aqui, em parceria com o Instituto do Meio Ambiente, que é um parceiro fortíssimo da gente, entendeu? Que a gente tem uma interação fantástica entre o herbário, e todas as nossas descobertas são depositadas lá e validadas, né?
que os números da ocorrência de orquídeas aqui no estado de Alagoas ainda está precisando de organização e a gente está trabalhando em cima disso. Agora, ele fala uma grande verdade lá quando ele diz que os números de Alagoas, quando se fala de registro de espécies, são muito semelhantes ao de Pernambuco. De fato, são. A gente divide aí um ecossistema, um ambiente fitogeográfico que é muito idêntico, muito semelhante. O Planalto da Borborema está aí e a gente vê que está dividindo aí os dois estados e praticamente tudo que a gente encontra aqui no estado também tem registro em Pernambuco e vice-versa. Então, a flora orquidácea desses dois estados é muito semelhante. Então, o nosso propósito é cada vez mais poder dar suporte, né, aos pesquisadores, poder dar esse apoio aos pesquisadores, às pessoas que vão buscar, de fato, o registro dessas plantas. Porque eu costumo dizer sempre, quando eu tenho a oportunidade, de que a gente não pode proteger o que a gente não conhece, né? Então, eu fiquei muito assim, impressionado lá quando, na fala do Dr. Cássio, que ele mencionou áreas de cerrado que foram devastadas antes mesmo de serem conhecidas e pesquisadas e identificadas espécies, entendeu? Então, isso é fato, isso é fato. Bom, não vou me alongar muito mais. Quero agradecer a todos, agradecer também a toda a diretoria da nossa associação, né, na pessoa da nossa presidente, Haroldina Costa, nosso vice-presidente, Ivanildo, e estou eu e Fraterno, né, Fraterno Ralf Neto, que nós dois compomos aqui o Núcleo de Orquidologia da OBAL, e a gente é quem está aí à frente das expedições e buscando as parcerias. E aí, fruto, né, eu acho que um dos grandes nomes que a gente tem aí, ou o grande nome que a gente tem nessas parcerias do Núcleo de Orquidofilia e de Orquidologia aqui da OBAL, é o Dr. Edley. Né? O Dr. Edley, ele tem colaborado conosco aqui desde o começo, certo, do NOAA, e ele vem sempre nos ajudando aqui nas identificações de tá mostrando para a gente, tá dando a gente o norte, né, dos trabalhos, onde é que a gente deve estar pesquisando, apontando o que são, de fato, os pontos interessantes e cruciais para que a gente dê aquela ênfase, dê aquele olhar mais apurado. Né? Então, já foram aí já 2, 3 artigos publicados aí em parceria com o Edley, e Edley é um dos membros aqui do nosso NOAA, certo? Ele faz parte aqui do nosso núcleo, e que essa parceria seja longa, duradoura, entendeu? E que colha bastante frutos disso aí, tá certo? Então, vou apresentar o Dr. Edley para que ele comece a sua palestra, né? Então, professor Edley Pessoa é biólogo, mestre e doutor em biologia vegetal pela Universidade Federal de Pernambuco, com período sanduíche no Kew Royal Botanic Gardens, desenvolve pesquisa em sistemática de angiospermas e atualmente é professor adjunto da Universidade Federal do Mato Grosso. Dr. Edley, satisfação muito grande, muito obrigado, entendeu? E desculpe ter ocupado todo esse tempo, mas... Não se preocupe que seu tempo não foi reduzido. Você tem todo o tempo aí pela frente. Muito obrigado, bem? Satisfação. Eu que agradeço, Vinícius. Vocês estão me escutando bem, só para confirmar? Oi? Sim, estamos. Beleza. Eu agradeço, né, o convite para essa palestra. E, primeiramente, eu queria contar uma história, né, de como que eu cheguei a começar a estudar orquídeas. Eu não sou orquidófilo, isso eu vi a palestra lá do Cássio ontem, né, o Cássio que é um parceiro também, a gente tem muito artigo junto.
Eu não tenho o histórico do Cássio, né? Que ele começou a palestra lá dele falando que começou a cultivar orquídeas com 12 anos. Eu até tentei uma época, não vou negar. No comecinho da graduação até tentei cultivar uma época, mas eu realmente estudo orquídeas. Eu não tenho uma orquídea, por exemplo, em casa agora. Mas eu tenho interesse, né? A minha vida é estudar essas plantas aí, especialmente as orquídeas da região neotropical, né? As orquídeas que são americanas, do continente americano. E essa história com as orquídeas, ela é muito associada à SOP, né? Por incrível que pareça, é importante, né, mencionar essa história para vocês verem como que as associações podem mudar, né? Ou a vida das pessoas, mudar o caminho que uma pessoa vai traçar na vida dela por uma influência positiva, né? Quando eu estava lá com 17 aninhos, eu fiz vestibular, né, para a Federal de Pernambuco e para a UPE e tive a sorte de passar nos dois vestibulares. E aí eu fui estudar na UPE por um período de tempo, né? Começou antes na UPE, uns 3-4 meses antes. Falei, não, eu vou estudar lá na UFPE, na UPE um tempo, depois eu mudo para a UFPE. E a UPE, o campus onde fica a biologia, na UPE, fica em Santo Amaro, e é o bairro da SOP. A SOP fica de frente, quase de frente à entrada da universidade. E aí, eu fiz biologia, eu fui criado indo para a praia todo final de semana, né, com a minha mãe, com meu pai, e eu fiz biologia para estudar biologia marinha. Eu passei a minha infância toda coletando peixe, coletando coral, esqueleto de coral, vendo bicho, tudo era bicho, né? Fui fazer biologia por esse motivo. Nunca nem pensei em estudar planta, ou muito menos estudar orquídea. Até que essas aulas elas começaram em fevereiro, teve em 2007, teve uma exposição, né, em março, exposição de março de 2007. Estava lá, né, as plantas estavam lá, estava aberto o portão, aí eu vou lá olhar isso aí, né? O que é que danado que é a SOP? Vou entrar lá para ver. E aí foi a minha primeira imersão no mundo das orquídeas. Eu nunca tinha me interessado por orquídeas na vida. Então, em um dia, olhando aquilo ali, todo mundo, conversei com várias pessoas, era uma criança, né, com 17 anos, e daí era tão legal ver aquele amor, né, que as pessoas tinham pelo aquilo, e aquelas plantas eram tão esquisitas que eu nunca tinha parado para observar flores, né, com mais detalhe, e aquelas flores eram tão diferentes, né, das flores que uma pessoa comum está acostumada a ver. E daí eu vi o dinheiro que eu tinha lá na carteira e eu comprei uma orquídea, né. Comprei a orquídea lá, uma mais baratinha que tinha, um dendróbiozinho, um denfol, sei lá o que era na época, era uma roxinha lá, não lembro qual que era a cara dela, porque quando ela chegou em casa, eu matei ela toda, né? Eu cheguei com a planta em casa, eu já entrei na internet, eu peguei as flores, eu cortei as flores, tirei as pétalas, as sépalas, o labelo, fui ver coluna, cortei o pseudobulbo no meio, fui ver as folhas, eu matei a planta toda, né? Cortei a planta toda com um estilete em casa para ver como é que era a planta e achei aquilo super legal. Daquele dia em diante, eu comecei a estudar orquídeas, lendo coisa na Wikipédia, coisa na internet, né? E comecei a me interessar cada vez mais e quando dava, né, entre uma aula e outra, eu comecei a ir às vezes conversar lá na SOP, tinha um pessoal que estava lá pela tarde, e eu ia para lá para conversar. Então, toda a minha introdução a esse mundo, né, das orquídeas, que me levou à Inglaterra e para Kew, que me levou a conhecer Mark Chase, que é um dos maiores botânicos do mundo, que foi meu co-orientador no doutorado, e que me levou ao emprego que eu tenho hoje na UFMT e toda a pesquisa que eu faço, está ligada a esse dia da exposição de março de 2007 da SOP. Então, eu queria agradecer, né, publicamente aqui, tem várias pessoas aqui da SOP que estão assistindo, por esse momento, que, enfim, foi muito importante para mim. Hoje eu sou um apaixonado pelas orquídeas, apesar de eu não cultivá-las, por vários motivos. Moro em apartamento, é tudo complicado, e eu faço tanta coisa que eu não ia ter tempo para cuidar das bichinhas como elas merecem, certo? Por muito tempo, eu estudei florística e taxonomia mais básica, né, de orquídeas. Alguns de vocês podem talvez conhecer alguns dos meus artigos, artigos sobre orquídeas de Pernambuco, de afloramento rochoso de Pernambuco, orquídeas do Parque Nacional de Serra Itabaiana, em Sergipe, orquídeas
da Serra do Urubu, de Pernambuco, tem lixa também de Alagoas, lá da Pedra Talhada, enfim. Fora as espécies novas aí, para vários estados, tem, trabalhei durante o mestrado na Amazônia, né? Então tem muitos artigos nesse sentido de listagens, trabalhos de identificação, de taxonomia mais básica, né? E descrição de novos registros, descrição de espécies novas, novos ajustes taxonômicos, né, genéricos, sessões e tudo mais. É, porém, depois do doutorado, né, eu comecei a ter contato com algumas outras coisas que eu julguei mais interessantes e tentei me enveredar durante o doutorado, pós-doutorado, e virou a minha linha de pesquisa atual, que é uma coisa que a gente não, né, mas muitos biólogos, inclusive, né, botânicos, taxonomistas e também os interessados, os orquidófilos, eles talvez negligenciam, de certa forma, que é entender que nem tudo que tem nome é realmente uma espécie, né, uma entidade biológica. Então, muitas vezes, quando a gente olha assim, um grupo de espécies muito parecido, aí a gente fala, gente, mas isso aqui é tão parecido, por que, que são tantas espécies? Né? Será que são tantas mesmo? Será que não é menos? Você quer dizer que tudo não é a mesma coisa, não? E aí, como que a gente sabe se é a mesma coisa ou se não é? Não tem como saber olhando, né? Porque se a gente for ver lá o artigo que alguém escreveu essa planta, ele vai dizendo, ela diferencia porque na margem superior do labelo tem um pelinho. Ou porque na ponta do labelo tem uma mancha branca. Ou porque ela, essa tem mais pinta, essa tem menos pinta. Mas será que isso é, significa que é uma espécie nova? Olha mesmo para a nossa espécie, né? Para a espécie humana. Tem gente que é bem baixinho, né? Tem gente que é super alto. Tem gente que tem a pele mais clara, gente que tem a pele mais escura. Tem gente loura, gente ruiva. Enfim, né? Olho. Tantas formas diferentes, né? De orelha, de nariz, de tudo. Isso acontece na natureza também. Então, como que a gente divide, né, as espécies? Como que a gente vai delimitar? Onde que começa e onde que termina uma determinada espécie? Isso é um problema que a biologia não respondeu, para ser sincero ainda. A gente tem vários conceitos de espécie, eu vou falar durante a palestra um pouco sobre isso, né? Existem várias propostas, mas nenhuma é 100% verdadeira. Existe um determinado consenso, né, que é o que a gente usa atualmente, que é o mais moderno, mas ainda é um consenso que ele é tudo junto. Não existe um conceito simples do que é uma espécie. Parece besta, né? Mas não é. É muito complexo, na verdade, porque isso se relaciona com tudo, né? Se relaciona desde a biotecnologia, se a gente usa a espécie X para tirar uma substância X para fazer um remédio. Mas tem uma outra parecida, e aí? Como é que faz? Extrai qualquer uma, tanto faz, ou é só aquela outra? Isso influencia em estudos biogeográficos, que é o que a gente vai falar hoje também. Então, para fazer biogeografia, a gente tem que estar com isso tudo muito bem resolvido, estudos ecológicos, enfim. Tudo influencia, porque essa categoria, né, espécie, é a mais importante de todas. Então, a palestra que eu trouxe para conversar com vocês hoje, ela está intitulada Delimitação de Espécies e Biogeografia de um Complexo de Espécies em Epidendro, uma abordagem multidisciplinar, certo? Vamos lá, vamos começar a palestra. Primeira coisa, né, eu queria falar com vocês sobre as categorias taxonômicas, né, que foram propostas pelo Linneu lá no século XVIII, que é muito tradicional e é utilizado até hoje, que é essa coisa do reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie, né? Na ordem, a gente vai citar, por exemplo, a ordem Asparagales, que é a ordem que está as orquídeas, que é a mesma ordem que está as iridáceas, por exemplo. Também é a mesma ordem que estão as amarelidáceas. Então, as amarílis, né, e os íris, que normalmente algumas pessoas até perguntam, ah, isso é uma orquídea? Não, é uma iridácea e tal. Elas são da mesma ordem das orquídeas. Dentro dessa ordem, as paragales, a gente tem uma família que aí rivaliza, né, com as asteráceas como a primeira ou a segunda maior família das angiospermas, que seria as orquídeas. Dentro das orquídeas, a gente tem aí imagem de 800 gêneros, e em cada gênero aí a gente vai ter uma variedade de espécies, né? Podem ter gêneros que têm uma única espécie, gêneros monotípicos, e a gente vai ter gêneros com muitas espécies, como Bulbophyllum, como Epidendrum, né? E vários outros aí. Enfim, o mais importante é a gente pensar que a unidade central da sistemática é a espécie, tá?
Então, tudo é baseado com as espécies. Então, primeiro a gente agrupa as espécies em grupos maiores, que são gêneros, e assim por diante, não de baixo para cima. Não vem reino, filo, classe, não é dos grupos maiores para os menores, é dos menores para os maiores. Então, a delimitação da espécie é a parte mais importante, né, na taxonomia. A espécie, a delimitação, né, de espécie vai ser aplicada a várias outras ciências biológicas, como eu mencionei para vocês, e existe uma questão muito séria, né, que é a questão dos complexos de espécies, que são esses grupos que eu falei para vocês. Vocês devem conhecer, com certeza, grupos de espécies muito parecidas. Eu posso citar como exemplo aí em Pernambuco um grupo de rodriguesas de flores brancas, por exemplo. Eu duvido que alguém vá me dizer aí no chat, até posso dizer aí se alguém quiser, né, colocar no chat alguma coisa relacionada a isso aí, mas eu duvido que alguém vá conseguir me dizer como que diferencia uma rodriguesa venusta de uma rodriguesa bracteata, de uma rodriguesa baienses e de uma rodriguesa pubescens. Elas são todas branquinhas, elas todas têm um calo amarelo, elas todas têm um vegetativo muito parecido, alguns indivíduos vão ter o labelo mais desenvolvido, outros o labelo mais pequenininho, algumas vão ter 4 quilhas mais desenvolvidas no calo, outras vão ter 2 maiores e 2 menores, mas no geral você encontra essa variação toda em uma população. Se você vai em um lugar que tem muita, você vai ficar olhando lá as florzinhas e vai ver essas variações todas, umas mais feinhas, umas mais bonitinhas. Mas e aí? São essas todas mesmo ou são menos? É uma coisa só? São duas coisas? Eu não sei. Não sei. Por conta disso, a gente percebe que nesses casos, né, dos complexos de espécies, a morfologia por si, né, a observação dos caracteres morfológicos, ela tem um sucesso limitado. Então, quando a gente só observa esses caracteres como cor, morfologia, tamanho das flores, muitas vezes não tem sucesso completo. A gente não consegue dizer, ah, isso aqui é isso aqui é aquilo. A gente não consegue completar esse raciocínio, né, do ponto de vista botânico. Então, a gente continua aplicando erradamente os nomes até que alguém vai estudar. Nesse caso das rodriguesas, por exemplo, eu estou com um aluno de mestrado agora que está iniciando, né, as análises, vai fazer algo parecido com o que eu vou mostrar para vocês com essas plantas. Então, ele vai viajar desde o Ceará até Santa Catarina, né, buscando exemplares dessas plantas para iniciar as análises, né, morfológicas, genéticas e tudo mais, para tentar ver se existe realmente algum padrão, se tem mais de uma, né, se é uma coisa só, e se tem mais de uma, quantas que são. Eu só duvido que sejam 5, né, eu acho que devem ser menos, mas são muito parecidas. A primeiro questionamento que eu já comentei um pouco com vocês é sobre o que é uma espécie, né? Parece uma coisa tão besta, mas uma espécie é uma espécie, né? Você olha, você sabe, é espécie tal. Nem sempre, né? Nem sempre você olha, bate o olho e faz, não, isso é tal coisa. Muitas vezes, vocês devem já ter passado por essa situação, você olha uma planta de uma pessoa e faz, isso ou é tal coisa, ou é tal coisa, é um dos dois, né? Isso acontece às vezes. Eu estou trazendo aqui como exemplo uma figura de uma outra dissertação de um aluno meu de mestrado também, o Edmilson, que estudou esse grupo desses tricocentros, né, que já foi chamado no passado de coniela, esses tricocentros de folhas cilíndricas, né, parecido com braçávola e tal. Por muito tempo a gente chamou esses tricocentros de tricocentros ceboleta, né? Eu conheci como tricocentros ceboleta, já publiquei um monte de artigo antigamente aí como tricocentros ceboleta, né, passando vergonha. Mas teve um pesquisador da Costa Rica que fez um estudo mais amplo, né, e percebeu que, na verdade, não ocorre tricocente ceboleta na América do Sul, né, que é uma planta que está lá nas Antilhas, na América Central. Então, a gente não tem tricocente ceboleta. Inclusive, as plantas que a gente tem aqui na América do Sul, elas são de um outro complexo de espécies. Ceboleta faz parte de outro complexo que está do outro lado. E o que diferencia, principalmente, são as estruturas do calo, né, essas plantas. Mas elas são todas muito parecidas. E aqui no Brasil, teoricamente, né, a gente teria, segundo esse pesquisador, 3 espécies, que seria o tricocentro spruce na Amazônia, a gente ia ter o tricocentro catinguense na Caatinga e a gente ia ter o tricocentro cepula no Cerrado. Parece meio assim, né? A natureza é tão certinha assim, gente. Tem um ecossistema ali, aí é a planta tal. O outro tá ali, é outra planta. Esquisito, né? Porque se você parar para pensar, gente, por que a planta pararia na fronteira da Caatinga e ela não ia passar para o Cerrado ou vice-versa?
Fora que a borda da Amazônia toda, né, não é uma florestona, tem toda uma zona de transição. Então, como que é isso? Será que ele não fez essa proposta só para facilitar a vida dele, quando ele fosse identificar? Ele via uma plantinha desse tipo, e daí, se ele visse que a planta é da Amazônia, ele dava o nome tal. Se ela fosse do Cerrado, ele dava o nome tal. Então, ele primeiro ele olhava a planta e perguntava, mas é de onde? Ah, de tal canto. Ah, então é tal. Certo? Então, será que não foi? Aí, não sei, né? Vamos estudar. Aí, o Edmilson foi lá, fez análises genéticas, fez análises citogenéticas, e fez análises morfológicas, né? Morfométricas, e percebeu que não são três coisas, que fica tudo misturado, que tem planta amazônica, que é mais próxima, né, geneticamente, de planta do Goiás, as plantas do Maranhão, do lado amazônico, elas são mais próximas da Caatinga, e no Maranhão mal tem Caatinga, né, que é basicamente Cerrado e Amazônia, tem só uma pontinha de nada de Caatinga no Maranhão. Então, a gente viu que era uma bagunça e que o nome mais antigo, no caso, é Sepúlveda. Essas imagens que vocês estão vendo aí, por exemplo, se a gente olhar a letra A e, por exemplo, a letra D, a gente vê que tem uma diferença muito grande dessas duas plantas, né? Ainda mais se a gente compara, por exemplo, a letra D com a letra L. Olha a letra H, como é diferente o labelo. E essas fotos todas, olha os lobos laterais da planta B, gente, é quadrada, muito diferente, né? A letra I também, olha o lobo lateral como é diferente. Enfim, o que eu queria dizer para vocês é que essas plantas todas aí, com essa variação toda aí, foi toda coletada em uma única população do Mato Grosso. Então, a gente observou uma população, foi coletando. De cada plantinha, a gente pegou uma flor, cortou, né, aquela parte que é igual para todo mundo, as sépalas, as pétalas e a coluna. E aí, quando a gente juntou, fotografou tudo bonitinho, né, os labelos, que a gente foi olhar, né, a variação morfológica só naquela população, a gente se deparou com isso aí. Variação de cor, vocês veem que umas têm o corpo, né, do labelo manchado, outras não têm. Variação da morfologia do calo, alguns calos cinco partidos, outros tripartidos, variação tanto do lobo mediano com o lobo lateral, variação do istmo. Então, a gente percebe aí que o primeiro conceito, que é o conceito mais básico, que é o que a gente aplica no dia a dia, que é o conceito morfológico, ele é falho, né? Porque se a gente tivesse interesse aí em pegar cada plantinha dessa daí, descrever, fazer um desenho, dizer, não, essa é diferente por causa disso. Essa é diferente por causa disso. Essa é diferente por causa disso. Isso já aconteceu. Vocês devem conhecer algumas obras aí, por exemplo, em Cataceto. Eu conheço pelo menos uma, não vou citar o autor, que em uma obra só, com uma área só, chamada Brejo da Palmeirinha, no Maranhão, descreveu umas 7 espécies de Cataceto. Toda vez que ele ia lá, ele achava umas 3 diferentes, ele descrevia cada um com um nome diferente. Estranho, né? Tanto Cataceto no mesmo lugar, florescendo no mesmo dia e não cruzando uns com os outros para se misturar. Esquisito, né? Mas, enfim. Então, o conceito morfológico não se aplica muito bem, que é o conceito mais básico, é o conceito que foi usado tradicionalmente na botânica. E aí a gente passa para um outro conceito, que é um conceito também antigo, mas bem mais moderno. É um conceito que é do Mair, de 1942, né? É um conceito que a gente aprende no colégio, na verdade. Quando a gente está lá no ensino fundamental ainda, a professora ensina que uma espécie é um organismo que indivíduos daquele organismo conseguem reproduzir e produzir descendentes férteis. Se dois organismos de espécies diferentes eles cruzam e eles não geram descendentes férteis, a gente gera um híbrido, e esse híbrido ele vai ser estéril. E o exemplo que eles dão sempre, né, está no livro das crianças aí, nem do ensino médio, do ensino básico mesmo, é o exemplo do cavalo com o jumento dando origem ao burro, né, ou à mula, certo? Então, esse é o exemplo clássico do conceito biológico de espécies que realmente se aplica, vamos dizer, que há 90, 80% aí das espécies de organismos da natureza. Mas aí, a gente indo para as orquídeas, a gente tem aí que não é bem assim, né? Porque as orquídeas, elas são conhecidas como, inclusive, né, dentro das plantas como um todo, as orquídeas e as asteráceas, que são justamente as duas maiores famílias, elas são famosas por serem plantas promíscuas. É esse termo mesmo. Chamam as orquídeas de plantas promíscuas. Porque elas cruzam umas com as outras, os híbridos muitas vezes são férteis e eles cruzam com outros híbridos, que dão origem a outros híbridos e híbridos de híbridos, até ninguém nem mais saber
quem é que eram os parentais de Ciseiro, de ter tanta espécie misturada, né? É, essa coisa da redução da fertilidade dos híbridos acontece muito mais nas orquídeas quando a gente mistura gêneros. Mas mesmo assim existem híbridos intergenéricos que também são férteis. Talvez com uma fertilidade mais reduzida, né? Mas que continuam tendo a possibilidade de se reproduzir. Aqui eu dou exemplo de Epidendro, né? Epidendro fulgens e Puniceu lúteo. Os dois ocorrem no sudeste, embora fulgens vá também para o sul, né? E a gente tem esse híbrido aqui, que é um híbrido que ocorre quando essas populações elas estão em simpatria, né? Quando elas ocorrem juntas. E ele não tinha nome até pouco tempo. Acho que em 2019 o Eric Hagsata colocou o nome dele de Epidendro Pinheiroi, em homenagem ao Fábio Pinheiro, né? Que junto comigo são as duas pessoas que estudam Epidendro no Brasil. É, tem mais um outro grupo que estuda Epidendro no mundo, né? Que é lá no México, que é do Eric Hagsata, que é o maior especialista do mundo, né? E ele tem mais um grupo de mais umas três pessoas que trabalham com ele. Então você vê, no mundo todo só tem umas cinco pessoas aí que estudam esse grupo. E aqui a gente tem um grupo aí de orquídeas europeias, né? Também aqui, ó, dois parentais e um híbrido natural que se forma ali entre elas. São orquídeas terrestres, né? Orques, que chama orquídea homem, né? Man orchid. Essa daqui seria ela, que parece uma pessoinha, né? Aí aqui, essa daqui não parece tanto uma pessoinha, tem os lobos um pouco mais... os lobos de labelo um pouco mais desenvolvidos, né? Essa daqui seria uma intermediária, tá? E a gente vê que esses estudos demonstram que esses indivíduos intermediários, eles têm fertilidade semelhante à dos parentais. Então, eles podem cruzar novamente com os parentais, ou cruzar entre eles, tudo mais. Muitas vezes, porque essas plantas também não variam em número cromossômico, né? Elas têm o mesmo número cromossômico, muitas vezes, elas conseguem cruzar entre elas sem problema. Existe um outro conceito, eu não estou mostrando todos, mas alguns para vocês, que seria o conceito filogenético, né? Levando em consideração sequências de DNA, que é super acurado também. E aí, aqui a gente tem um exemplo de um artigo, né? Vocês veem aí de um grupo de espécies que ocorria na Europa e na Ásia. E aí vocês veem que essa espécie aqui, essa aqui, Spirantes hongkongensis, de Hong Kong, e a Spirantes himalaienses, elas eram consideradas como sendo da mesma espécie. Inclusive, nesse artigo que eles descrevem, essa Spirantes himalaienses. Então, tudo que estava aqui dentro, que seria aqui, ó, himalaienses, o ponto vermelho, essa bolinha vermelha aqui, esses três pontos aqui vermelhos, himalaienses, eles eram considerados como sendo sinônimo, né, tudo dentro de hongkongenses, de Hong Kong, certo? Então, era tudo... Spirantes hongkongenses. Quando eles foram fazer a análise filogenética, eles viram que não, que na verdade esse grupo aqui das que estão em Bangladesh, Índia, né, e também aqui no sul da China, elas são mais aparentadas com uma outra espécie que chama Spirantes nívea, né? Aqui Spirantes nívea é o triângulo preto que está lá do outro lado, e Spirantes hongkongenses, que são essas rosinhas aqui, esses losangos rosinhos. Eles são mais aparentados com esse grupo aqui de Spirantes sinensis, né? Spirantes sinensis, que está aqui, essas bolinhas verdes que estão para todo lado. Então, a hongkongiense é mais próxima da sinensis, enquanto que a himalaiense é mais próxima da nívea. Então, a morfologia ela pode sim enganar o nosso olho, né? O nosso olho, o que a gente consegue observando... essas plantas de diferentes lugares podem nos enganar, porque elas podem ser parecidas simplesmente porque elas têm o mesmo polinizador, né? Então, elas têm adaptações que fazem que ela fique perfeita para o polinizador dela. Então, elas terminam sendo parecidas, apesar de não serem aparentadas. Por exemplo, a planta mais aparentada da hongkongiense é essa planta rosa aqui, nada a ver, certo? Mas, possivelmente, essa planta rosa aqui deve ser polinizada por um outro grupo de animais, né? Porque ela tem cor e tudo mais, tem um labelo mais largo aí, possivelmente não é polinizada pelo mesmo grupo que essas outras três aqui. Então, esse é um outro conceito filogenético que fala que, para ser uma espécie, um grupo tem que ser uma linhagem, né? Uma linhagem única. Não pode ser duas, como aqui no caso. Então, isso aqui não pode ser da mesma espécie, porque eles são de linhagens diferentes. Então, esse é um outro conceito. Então, a gente falou do conceito morfológico,
falou do conceito biológico e a gente falou do conceito filogenético. Existem muitos outros, tá? São dezenas. E nenhum deles responde completamente todas as nossas respostas. Porque a gente sabe, por exemplo, eu falei para vocês o porquê o morfológico não funciona, eu falei por que o biológico não funciona, e eu vou dar um exemplo do porquê o filogenético também não funciona. Como, do mesma forma que a gente sabe que em orquídeas, alguns híbridos, eles são férteis, existem muitas espécies atuais, que a gente considera espécie, que a origem dela, né, há alguns milhões de anos atrás, quando essa espécie surgiu, ela surgiu através de hibridização. Então, veio uma planta de um clado, uma planta de outro clado, cruzaram e deu origem a isso. Talvez os parentais dela nem existam mais hoje, né, já estão extintos, mas essa planta ainda existe hoje. E a gente acha que ela é uma espécie, ela não deixou de ser, né? Um híbrido é uma espécie também, a gente chama de notoespécie, né? Um híbrido. Enfim. E esse híbrido está aí hoje, ele é um paleo-híbrido, que a gente chama, né? Que é um híbrido do passado. E quando a gente vai fazer uma filogenia, se você usar a genoma do cloroplasto, por exemplo, ele vai cair no lado da mãe dele, do parental feminino. Se você usar o genoma do nuclear, ele vai cair lá no clado que era do pai dele, né? Do parental masculino, de onde veio o pólen, de onde veio a semente. Então, o que acontece é que muitas vezes essas plantas que têm origem, uma origem paleo-híbrida, em que houve uma hibridização no passado, a gente não consegue aplicar o conceito filogenético. Acontece com frequência? Não, é raro. Mas eu estou dizendo o porquê, né, que o conceito filogenético também não é universal. Ele não necessariamente se aplica sempre, tá? E aí a gente chega no conceito unificado, que é aquele que eu falei para vocês, que é junta tudo, né? Mas não tem nada de novo. É o que a gente aplica hoje, né? Como vocês veem, ele é bem mais moderno, de 2005, 2007 aí, e ele trata que as espécies, eles são linhagens gerais, né? São linhagens, são metapopulações que interagem entre si, ou seja, que existe, né, cruzamento, nem que seja pouquinho, mas que tem alguma conexão que os polinizadores podem fazer, né, o fluxo gênico entre populações. Então, isso que seria uma espécie, independente se elas variam morfologicamente, independente se elas têm origem híbrida, independente se elas cruzam e geram descendentes férteis com elas ou com outras, o que interessa é isso como um todo. E para chegar nesse conceito unificado, a gente usa tudo que tiver disponível, desde a morfologia a características ecológicas, como a questão dos cruzamentos, a época de floração e tudo mais. Questões químicas também, existem algumas plantas que têm algumas substâncias químicas que outras não têm, né? E também dados genéticos, aí citogenéticos de cromossomos e também dados moleculares, certo? Isso seria o conceito unificado. Para aplicar, então, esse conceito unificado, a gente precisa usar num problema taxonômico específico, né? Por que que tem que ser num problema taxonômico específico? Porque se você tem uma espécie que você olha a morfologia e você sabe o que é que é, não tem nada parecido com ela na natureza, para que que você vai gastar dinheiro e tempo para resolver isso, né? Não tem porquê. Se você sabe que essa planta não cruza com ninguém, ela é super isolada, né? E quando cruza com alguém, o híbrido não é fértil, tem fertilidade baixa, então não precisa também investigar. Se você faz filogenia, ela também cai num lugar, sempre todo mundo, todos os indivíduos se colocam, caem todos juntos. Então, também não tem para que fazer. Mas, no caso dos complexos de espécies, que são aquelas famílias, aqueles grupos de espécies que eu falei para vocês, a gente tem um problema taxonômico. Nesse caso, né, dos complexos, a gente vai aplicar tudo que a gente puder. Então, a gente vai procurar todas as parcerias possíveis. Então, não é um tipo de trabalho que você faz por conta própria, né? Você depende de muitas pessoas, porque ninguém é especialista em tudo, e os melhores trabalhos são os feitos em parceria, tá? E aí você vai buscar abranger o máximo das ciências biológicas possíveis. Aí, eu não vou ler tudo para vocês, né, porque é maçante, mas aí, vocês estão lendo, tem várias áreas diferentes da biologia, então você procura o máximo possível dessas informações para tentar buscar, de alguma forma, congruência. Quando eu falo em problema taxonômico, eu estou falando, por exemplo, num complexo como esse, né, de epidendro. Vocês conhecem essas plantas e muitas vezes talvez tenham dificuldades para identificar se é uma espécie, se é um híbrido, e se é uma espécie, qual espécie que é, né? Porque elas são todas tão parecidas e é justamente desse grupo aí que a gente tem o nosso Flamel, né? Que foi uma descoberta minha lá de 2012, em que foi o primeiro artigo que eu apliquei essa metodologia um pouco mais complexa, né? Para descobrir se Epidendro Flamel ele era o Epidendro fulgens que estava aqui,
ou se ele era alguma outra coisa, certo? Então, a gente, quando a gente tem um complexo como esse, a gente tem que aplicar alguma coisa um pouco mais avançada para chegar em uma conclusão mais tátil, né? Que as pessoas vão acreditar em você e não vão dizer que simplesmente, ah, essa é a sua opinião, né? É a sua opinião contra a minha opinião. Eu acho que é uma coisa só. Eu acho que são duas coisas. Ah, não, já eu acho que são cinco coisas. Quando você passa para a taxonomia integrativa, você apaga essa opinião. Não tem opinião. Está lá, é um fato, certo? Você faz análise, você chega naquela conclusão. A metodologia chama taxonomia integrativa, tá? Mas o conceito de espécie é o conceito unificado, certo? Só para deixar claro. E como que a gente entende, né? A gente vai chegar com vários dados, né? A gente vai analisar um grupo lá esquisito, a gente vai pegar as análises aí, por exemplo, nesse exemplo aqui eu estou mostrando três diferentes análises que foram feitas, a gente vai lá pegar cada bolinha aqui é uns indivíduos, né? E a análise C me diz que isso aqui é uma espécie, que o que está fora aí, fora do C, não é uma espécie. E já a análise A está dizendo que o que está aqui dentro é uma espécie. Então, o que está para fora do A aqui não é essa espécie. E B já diz que isso aqui está aqui dentro é uma espécie e o que está fora não é. A gente sempre busca congruência. Essa é a palavra-chave, né? Congruência entre os resultados. Então, tem que ter alguma congruência. Mas congruência, sim, ainda é um negócio muito abstrato. Então, a gente pode ter ainda tipos diferentes de congruência. Uma congruência que significa, por exemplo, essa 1 aqui, que é uma congruência super abrangente, que é tipo assim... Se em algum momento, em qualquer análise, houver sobreposição, tudo é uma coisa só. Então, se tem uma sobreposição qualquer aqui, essa coisa aqui que está super longe vai ser a mesma dessa coisa aqui que está super longe, porque tem um outro indivíduo aqui que se sobrepõe, certo? Então, a gente diria que aqui existe um gradiente de variação, tá? Essa é uma forma de pensar. Outra forma de pensar é um pouco mais restrita e, obviamente, mais segura, que ó, não é porque tem o mesmo químico ou a mesma morfologia que ou a mesma mesmo número de cromossomo que significa que é a mesma coisa. Então a gente tem que ter congruência de pelo menos duas coisas. Então a gente quando chega a duas coisas dizendo a mesma coisa é, né? Tem duas coisas dizendo a mesma coisa, eu acho que possivelmente deve ser assim que a gente deve fazer. E existe uma forma ainda mais criteriosa, ainda mais pesada e difícil, que é de congruência total. Que é para não acrescentar problema na taxonomia, já que tem problema demais, né? Tem gente juntando coisa que não deveria juntar, tem gente separando coisa que não deveria juntar, tem gente que não entende das plantas descrevendo espécie nova, que não é espécie nova, então a gente já tem problema demais. Para não arranjar mais problema, a forma mais segura de tomar decisões taxonômicas, por exemplo, de sinonimizações de espécies ou separação de espécies, né? Que às vezes tem uma espécie que está dentro de outra como sinônimo, né? Mas que, na verdade, não é um sinônimo. Elas são realmente coisas diferentes. Para chegar nessa decisão, a gente pode buscar a congruência total, que seria quando, se a gente usar três análises, as três análises têm que dizer a mesma coisa, aí a gente tem uma congruência total. Qualquer outro tipo de congruência parcial não interessa. E é esse tipo de congruência que eu trabalho. Todo mundo trabalha assim? Não. Cada um que trabalha com taxonomia integrativa pode usar a abordagem que quiser. Eu uso a terceira opção, certo? E aí a gente chega no grupo de estudo, tá? O grupo de estudo é epidendro, né? Eu estudei outros grupos na vida, na verdade a minha tese de doutorado não foi com epidendro, eu estudei um gênero que chama campilocentro, que eu acho que alguns de vocês podem conhecer, né? Que são as Vander neotropicais, né? A gente tem esses grupos de Vander aí maravilhosos, que são asiáticos, outros africanos, né? Os angrecos e tudo mais. Mas as Vander neotropicais são bem pequenininhas, né? Aquelas florzinhas bem pequenininhas, sem gracinha. Mas elas eram super interessantes para mim no doutorado, porque ninguém estudava campilocentro desde o século XIX. Então, estava lá jogado, estava tudo errado em campilocentro. E daí era um grupo muito bom que eu poderia me desenvolver, né? Como pesquisador, taxonomista, escolhendo esse grupo do que escolhendo um outro grupo que todo mundo já estuda. Então, foi muito bom, acho que foi uma escolha acertada. Então, eu continuo também estudando campilocentro hoje em dia, embora quase tudo de campilocentro já tenha sido resolvido por mim na minha tese, lá em 2017, tá? Então, eu passei a estudar o gênero que eu mais gostava, sempre gostei mais, que foi o gênero epidendro. O que me chama mais no gênero, né,
chama mais atenção no gênero é a quantidade de espécies. A Epidendron é um gênero imenso, né? Ele é maior que muitas famílias. Então, se a gente fosse pegar as famílias de plantas que existem no mundo e a gente colocar a Epidendron no meio, eu acho que ele ficaria ali entre as 15 ou 20 maiores famílias do mundo. Então, é um gênero de proporções de família, né? E, além disso, ele não tem esse número de espécies imenso, né? Que pode variar de 1.500 a 2.400, isso depende da circunscrição das espécies, né? Se você considera que todos os nomes publicados são espécies diferentes, a gente teria por aí umas 2.400. Se você considera que não, que muitos são sinônimos, isso pode cair para 1.500. Eu, particularmente, acho que tem menos que 1.500 ainda, que apesar de muito estudo ainda em Epidendron, para a gente chegar nessas conclusões. Embora também tenham muitas espécies a serem descritas, espécies novas. Mas no balanço, eu acho que se brincar, reduz. Uma coisa legal ainda sobre o gênero é que, tendo esse número absurdo de espécies, elas estão todas no continente americano. Não existem epidendros fora do continente americano. E eles também não ocorrem no continente americano todos. Eles só estão ali do meio do México, Flórida para baixo, e até ali o norte da Argentina. Então, é o que a gente chama de região neotropical. Então, é uma área pequena, né, comparado com o mundo, com muitas espécies. Então, é um gênero muito legal para estudar do ponto de vista morfológico. Tá? A classificação de Epidendron, ela é super confusa, né? Classificação infragenérica, dividindo em seções, subgêneros, seja lá o que for. Ela já teve várias propostas, como vocês podem ver aqui, né? Aqui estão exemplos de flores, né? Mostrando a variação morfológica que Epidendron pode ter. Vocês podem ver que tem plantas que poderiam ser consideradas, né, com outros conceitos mais antigos, como até de gêneros diferentes, porque elas são muito diferentes morfologicamente umas das outras. E atualmente a gente não usa nenhum dessas classificações formais que foram publicadas no passado. O que a gente usa é uma classificação informal, que é a do Eric, né, que foi esse mexicano que eu falei para vocês, publicou em 1985, antes mesmo de eu nascer, ele já estava publicando. Por isso que eu sempre falo que ele é o cara dos epidendros no mundo. É, o Eric, ele publicou uma classificação informal, que ele deixa claro que é informal, né, em que ele divide epidendro em grupos. Grupos com base em morfologia. E no futuro alguém ia testar, né, se esses grupos eles são grupos mesmo ou não. E ele vem aprimorando essa classificação com os anos. Então, ele sempre lança todo ano, né, volumes, agrupando os epidendros aí nos grupos dele, ou reajustando grupos, partindo grupos e tudo mais. É, do ponto de vista de horticultura, né, de cultivo de epidendro, ele vai ter muitas espécies muito sem graça, como por exemplo aqui, ó, epidendro ramoso, né, que a gente tem aí em Pernambuco, no Nordeste todo, na verdade, tem, eu sei pelo menos que tem na Bahia, em Pernambuco e no Ceará, eu acredito que deva ter em Alagoas também, mas também tem na Amazônia, né, epidendro ramoso é muito, muito amplamente distribuído. Então, são plantinhas sem graças, rígido, e vários outros aí, epidêndros muito sem gracinhas, florzinha pequenininha, verdinha, sem graça. Como a gente também tem plantas super espetaculares, como esse exemplo aqui de epidêndro apoense, que é uma plantinha pequenininha, assim, tamanho de uma sofronitis, e que tem uma flor imensa, que é maior que a planta, uma florzona. Então, vocês veem aqui, ó, esse tracinho aqui é quase 1 centímetro. Então, vocês veem o tamanho dessa planta, dessa flor, como é grande. É uma flor grande e linda. Essa planta ela é do Brasil, né? Isso aqui é uma prancha de um artigo meu. É, ocorre na Amazônia, naquelas campinas, né? Aquelas áreas de areia branca, que ficam, são ilhas, né, de areia branca, dentro da Amazônia. Então, essas plantas ocorrem lá, são plantas super raras. Enfim, são plantas muito, muito bonitas. Então, a gente tem aí espécies que também poderiam, né, ter um apelo econômico, ornamental muito grande. Então, nem toda epidendra é sem gracinha, tá? É, dentro dos grupos do Eric Hagsater, né, de 89, existe um grupo que ele chama de grupo diforme, né, que seriam daquelas espécies proximamente relacionadas a epidendro diforme. Ele diz que são umas 100 espécies, né, na época, lá em 85. Tem umas 100 espécies aí dentro desse grupo diforme, e é nesse artigo também, né, que ele fala lá que... Acho que não é nesse artigo, é no artigo da década de 90, que ele fala que o epidendro diforme ele não ocorre, né, no Brasil. Não tem epidendro diforme no Brasil ou na América do Sul. Tem plantas do grupo diforme, né, mas que o epidendro diforme ele também é lá das Antilhas, das ilhas, né, lá do Caribe. Então, isso é uma primeira coisa que a gente usava, né, aplicava esse nome
Epidendo de Forma até um dia desse, né? Até que apareceram outros nomes para substituir. Seria Epidendo Campak, Epidendo Pseudo de Forma, né? Enfim, aqui embaixo a gente tem uma outra espécie muito comum, que seria o Epidendo Latilabrum. Vocês já devem ter falado, né? Que o nome correto, na verdade, é Epidendo Latilabrum. Mas, assim, a Latilabrum não está errado, os dois nomes são aceitos. Mas, pela concordância, seria Epidendo Latilabrum, mas não interfere em nada. No Brasil, a gente tem 11 espécies que poderiam ser consideradas como um complexo de espécies, né, a princípio, porque elas são muito parecidas, são todas verdinhas, todas têm um labelo muito parecido, né, embora a gente consiga diferenciar uma das outras, elas são, de certa forma, um complexo de espécies, porque, em alguns casos, a gente não consegue diferenciar bem umas das outras. Aqui a gente tem as espécies brasileiras, né, desse grupo de Forme. Aqui a gente tem Epidendro Althausseni, que é uma planta amazônica, Epidendro amapense, que é uma espécie amazônica também, Epidendro amaragiense, foi descrito para Pernambuco, Epidendro anatipedium, descrito para o Ceará, aqui o Campak, que vocês devem conhecer, Epidendro Garcia, que é o mais bonito de todos, tem uma flor bonita, grande, esse labelo é branco mesmo, não é a foto, ele é o único que tem o labelo branco, assim, a planta pode ser verde ou amarela, essa outra parte aqui das sépalas e as pétalas, mas o labelo é branco, é muito bonito. Aqui tem dois exemplares de Epidendro latilabrum, mostrando a variação morfológica, né, da dobradura do labelo, pode ser meio assim, ou só pelas laterais. Aqui a gente tem Epidendro pessoi, Epidendro pessoi, que é um epidendro endêmico daí de Alagoas, Pernambuco e Paraíba, que é muito parecido com o latilabrum, só que é pequenininho, é bem pequenininho, bem menor a diferença para o latilabrum, né, que tem uma flor maior. Aqui a gente tem Epidendro pseudodiforme, aqui Epidendro sanchez, né, descrito para o Ceará, e por último Epidendro tiagoi, que ocorre naquelas matinhas do DF, ali em Goiás. Lá tem umas áreas que ocorrem essas plantas aqui no meio do cerrado, né, na beira dos rios, elas ocorrem. Aqui são os labelos dessas espécies montados, para vocês verem como que a gente trabalha, né? A gente primeiro tem que secar as plantas de uma forma que a gente consiga ver as veias e as morfologias todas, né? A gente abre esse labelo e monta, a gente tem noção de como que é a morfologia dessas plantas. E a gente percebe que sim, a gente consegue ver algumas parecidas, né? E algumas de bem diferentes, mas de uma forma geral, a maioria delas são muito parecidas, algumas proporções mais para cá, mais para lá. Mas são diferentes. A gente pode fazer, por exemplo, a princípio, uma análise morfológica, uma observação, né? De que os lobos não são bem formados, os lobos não existem, aqui os medianos, né? Essas daqui todas têm os lobos medianos bem formados, e aqui a gente não tem lobo nenhum, é uma coisa só, né? Parece um rim, que a gente chama reniforme. A gente vê também as margens, né? Às vezes as margens um pouco mais quebradas, outras vezes bem inteirinha, as formas dos lobos mais quadrados, mais redondos, enfim. Várias coisas que a gente pode observar aí morfologicamente. Porém, essas observações morfológicas, como eu falei para vocês, elas não trazem muito sucesso, né? É bem complicado só observando isso aí a gente chegar em alguma conclusão. Então, a gente usou algumas ferramentas para estudar essas plantas, né, do complexo de Forme. Entre elas, a gente usou morfologia, que é essa observação, morfometria, que é uma técnica estatística. A gente usou dados de citogenética, né, dos cromossomos. Também fizemos uma filogenia molecular, né, usando o DNA dessas plantas para ver como que elas iriam se comportar. Tá? Para a morfometria geométrica, eu vou explicar rapidamente como que funciona, né, para não ficar maçante. A gente usa uma coisa que chama marcos anatômicos, que são esses pontinhos aqui. A gente pega os marcos referentes a alguma coisa. Tá vendo que tem uma nervura aqui no meio? E aí a gente vai marcando o ápice do lobo, a base do lobo, a parte maior, a largura maior, né, do labelo, os ápices dos lobos laterais e tudo mais. Aí marca. Com essas marcações aqui, a gente faz uma análise estatística, comparando todos, né, para ver quem é que fica mais próximo de quem, certo? No caso, o nome dessa análise chama uma CVA, né? Análise de variância, uma análise de variância canônica, análise de variáveis canônicas. Análise de variáveis canônicas. CVA porque está em inglês, tá? E aí, esse aqui foi o resultado da análise morfométrica, né? Mostrando para vocês, por exemplo, os formatos do labelo, né, andando pelo gráfico, vocês veem que eles para cima eles são mais achatados, para baixo eles são mais gordinhos, e quando a gente vem para cá, o lobo vai sumindo, quando a gente vem para cá, os lobos vão ficando mais abertos, certo? Então, esse gráfico aqui é como se tivessem, significa, né, cada posição aqui é um indivíduo que foi analisado, e onde que a flor dele se encaixava, então ele se encaixava por aqui. É
Vocês têm uma noção mais ou menos, né, com base nisso aqui, como que ela deveria ser, né? Ele deveria ser mais para achatado, porque ele está mais para cima, e ele deveria ter os lobos um pouco mais juntinhos, né? Porque aqui é para o lado que tem os lobos menos juntinhos, e aí vai. Com base nisso, a gente vê aqui uma sobreposição pesada, né, do que é Campak, que é esse verde mais claro, do que é Pseudoniforme, esse mais escuro, e do que é o Tiagói. A gente vê os indivíduos aí, as elipses todas se sobrepondo. Não totalmente, mas se sobrepondo. E aqui também o mesmo com o Amaragiense e o Anatipédio, que basicamente o Anatipédio fica dentro do Amaragiense. Então a morfologia deles todos aí se sobrepondo. E também, né, Epidendro Pessoe caindo dentro de Epidendro Latilabre, o que já era esperado, que Epidendro Pessoe, no passado, né, o Pabst identificou os materiais de Pernambuco como Epidendro Latilabre, dizendo que ocorria Latilabre em Pernambuco, mas que não ocorre, né? Hoje a gente sabe que não, que na verdade seria Epidendro Pessoe, mas ele cai junto. Então, com base nessa primeira análise, né, em morfometria, a gente teria que essas coisas aqui, elas são a mesma coisa, assim como é com Epidendro Pessoe, seria Latilabre, né, corroborando lá como o Pabst identificava esses materiais. É, aqui, dando exemplo para vocês, né, em cima seria Epidendro Latilabre, embaixo Epidendro Pessoe, e a gente vê que eles são muito parecidos, né. Aqui tem a variação do que pode ser Latilabre, né, as dobraduras que eu mostrei, né, diferente do labelo, e até uns labelos menorzinhos e tal, mas que sempre são muito maiores as flores do que as flores de Epidendro Pessoe, que são sempre pequenininhas, elas são do tamanho do que a gente chamava, né, de Campak e Pseudoniforme, são daquele mesmo tamanho, mas sempre Campak e Pseudoniforme dá aquelas inflorescências grandes, né, e tal, e em Pessoe não, é uma florzinha ou duas, tá? E com a morfologia parecida com de um Latilabre. Então, acabamos com uma análise aqui, agora a gente vai ver a análise da análise filogenética. Então, a gente fez a filogenia aqui com as espécies, certo, do gênero, e o que é que a gente percebe? A gente percebe, de novo, Campak junto com Tiagói, junto com Pseudoniforme aqui, todos juntos nessa linhagem verde, tá? Então, eles também ficaram juntos na filogenia. E, de novo, Amaragiense com Anatipédio juntos. Então, a planta que a Lu Menezes descreveu para Pernambuco como Amaragiense é a mesma planta que o Eric Hagsata tinha publicado antes para o Ceará, que é o Anatipédio. Pelo menos, por enquanto, né? Elas teriam a mesma, a morfometria mostrou que elas se sobrepõem e a genética, né, mostrou também que elas se sobrepõem. No entanto, quando a gente vai analisar Epidendro Latilabre, a gente vê que Epidendro Latilabre cai aqui junto com os Anatipédio, que também tem flor grande, né? Então, flor grande com flor grande. E Epidendro Pessoe caiu junto dos Epidendros aí desse grupinho, Campak, Tiagói, Pseudoniforme, que são as florzinhas pequenas, né? Esse clado aqui, essas plantas todas têm florzinhas pequenas, enquanto que esse grupo aqui são todas espécies com flores grandes. Garcia, Latilabre, Anatipédia, Amaragiense, Altaus, eles todos têm flores grandes. Então, a gente vê que a semelhança morfológica que a gente vê, né, e também que a morfometria apontou entre Latilabre e Pessoe já não foi corroborada aqui na análise filogenética. Aqui que está apontando as setas, né? Aqui são as análises citogenéticas, tá? Só para mostrar como que são os cromossomos das orquídeas aqui. Isso aqui seria uma célula, né? Acho que aqui tem mais de uma célula. Enfim, e aí esses cromossomos, eles são pintados, tá bem ruimzinho de ver aí, né, tá pequenininho, mas aqui, ó, cada cromossomo individualizado, né, e aqui tá o bandeamento, vocês veem que tem uma parte amarelinha, né, e uma parte azulzinha. E por incrível que pareça, né, o que foi legal, não tão legal, ou legal, não sei como dizer, a princípio não foi tão legal, porque eu esperava que ia ter variação do número de cromossomos. Na verdade, não, todas as espécies desse grupo têm 2N igual a 24. Então, todas têm o mesmo número cromossômico, não ajudou em nada. Mas o bandeamento ajudou. Existia variação nas bandas. Quando a gente colocava o CMADAP, que são os reagentes, né, que pintam o cromossomo, depois a gente leva para um microscópio que tem uma luz fluorescente que faz elas brilharem, a gente consegue contar, né, quantas tem amarela, quantas tem azul, que seria o CMA e o DAP. E aí a gente chegou nesse resultado aqui. Aqui é aquela árvore, né, filogenética, e a gente consegue contar, né, a posição das bandas CMA, por exemplo. E, de novo, Campak, Pseudoniforme, Tiagói e Campak aqui de novo, né? É, os indivíduos que a gente fez, não é um indivíduo de cada espécie, tá? A gente pegou vários indivíduos de cada espécie, todas as análises aqui elas são feitas com mais de um indivíduo, aqui tá só representação gráfica,
todos os indivíduos analisados, os cromossomos avaliados desse grupo aqui, eles tinham os cromossomos com os exatos mesmos números de bandas pericentroméricas e terminais, no caso 2 e 14. O mesmo aconteceu com o epidendro anatipédio e o epidendro amaragiense, certo? Já olhando o epidendro latilabre e pessoa, a gente vê que não é igual, né? Aqui 16, 16, esses dois pessoas, e latilabre teve uma variação dentro da espécie, 8 e 11, 2 e 10, mostrando que talvez uma possibilidade, né? Apesar de na filogenia ter ficado junto e lá na morfometria ter ficado junto, pode ser que dentro de latilabre tenha mais de uma espécie. Mas a gente não chegou nesse mérito ainda. Certo? Chegando no fim, a gente vai buscar aquilo que eu falei, né? Congruência. O que é que a gente entendeu desse todo? Analisando tudo, eu não mostrei tudo exatamente para vocês, né? Todos os detalhes, mas a gente entendeu que o epidendro Sanchez, que é esse que está aí embaixo, ele é muito diferente de todas as outras. Então, ele não deveria ser tratado como parte desse complexo, tá? Então, ele saiu fora. Das que sobraram, a gente colocou aqui, ó, Y de yes, que é sim, se tinha sobreposição ou não, e N de no, né, de não, se não tinha sobreposição. E como eu falei para vocês, eu só iria tomar qualquer decisão taxonômica se eu tivesse sobreposição total. Então, eu teria que ter yes, yes, yes. Yes para morfometria, yes para sistemática, para filogenia, né, e yes para análise cromossômica. E aí a gente acha isso nesses lugares aqui, que são, por exemplo, anatipédion e amajariense, anatipédion e amajariense, Campac, pseudodiforme, Campac e Tiagoi. Pseudodiforme e Campac, Tiagoi e Campac, enfim, vocês entenderam, né? Que são aquelas espécies lá. Então, o que, é que a gente entendeu com esse resultado? Que, na verdade, no Brasil, a gente tem 7 espécies do complexo de epidendro latilabre, e não 11, como era pensado anteriormente, são 7, tá? Então, o nome que deve ser aceito agora para essas plantinhas aqui, né, que são bem comuns, possivelmente alguns de vocês têm em cultivo, é epidendro pseudodiforme. Os antigos diforme, epidendro pseudodiforme. Epidendro Campac não é para usar, é um sinônimo de epidendro diforme, como vocês viram. Assim como o epidendro Tiagoi, lá do Goiás, do DF, tá? Epidendro Pessoi é uma espécie diferente, tá? Aqui está em escala, tá? As flores, vocês conseguem ver, a Anatipéria é um florzão. Tem lá na Serra do Urubu, em Pernambuco, lá naqueles brejos lá do Ceará. É, aqui está a escala. E vocês conseguem perceber o tamanho de Garcia, também é um florzão lindo. E latilabre para pessoas, vocês conseguem ver a diferença grande de tamanho, né? Então, essas espécies todas aqui foram consideradas como diferentes, tá? Aqui está o artigo que foi publicado. Como vocês veem, eu sou o primeiro autor, mas tem muitas outras pessoas que me ajudaram. Entre eles, né, por exemplo, o Mark Chase, que talvez vocês conheçam pelos artigos aí com as orquídeas, e o Cássio, né, que vocês conheceram aí recentemente na palestra de ontem, ou já conheciam antes, né, todos são aí parte desse trabalho que envolve pessoas de vários lugares do mundo, né, e tal. Já foi publicado em 2021. Essas espécies, elas têm essa distribuição aqui no Brasil, então a gente já sabe que elas são espécies muito aparentadas, e a parte delas ocorre na Amazônia, epidendro amapense e epidendro altauzene, e as outras ocorrem na floresta atlântica, né? Ou aqui um pouco no cerrado também, na Caatinga. Epidendro pseudodiforme seria esse cinzinha, epidendro latilabre, esse triângulo aí preto, aqui epidendro Garcia, né? Só no sul da Bahia, aqui é epidendro Sanchez, essa bola branca, e o triângulo invertido, epidendro Pessoa, né, que ocorre aí Alagoas, Paraíba e Pernambuco, tá? Então, a gente vê algumas com distribuição bem restrita, né, e muitas, a maioria delas no Nordeste, né, a gente vê aí desde epidendro amapense, que ocorre no Maranhão, epidendro pseudodiforme, Sanchez, Pessoa e Garcia, todos no Nordeste, e latilabre também, né? A única planta desse complexo que a gente não tem no Nordeste seria epidendro altauzene, tá? Que é exclusivamente amazônico, então a gente não tem no Nordeste. Tirando ele, as outras 6 a gente tem na região Nordeste. É importante falar para vocês, né? Nem todo mundo que está assistindo é biólogo, de que desde aí da década de 30, 40, os pesquisadores, os botânicos, as pessoas que trabalham com biogeografia, ecólogos, biólogos de uma forma geral,
entendem que, no passado, a floresta atlântica e a floresta amazônica elas já foram conectadas. Então, é por isso que a gente tem algumas espécies que ocorrem lá e aqui, como, por exemplo, de Meandrina marginata, né, que tem no Pará e tem aqui em Pernambuco, por exemplo, também. E vários outros exemplos de plantas que ocorrem lá e cá, a mesma espécie, ou outras que têm uma espécie desse lado, né, passando a caatinga do lado de cá, e tem uma outra espécie muito parecida que fica lá. Seria a espécie irmã dela, está lá do outro lado. Então, isso desde cedo, né, levou esses pesquisadores a entender que, olha, em algum momento isso aqui foi conectado, no passado, certo? Como que era essa conexão? Existem várias propostas, eu estou mostrando aqui as quatro principais para vocês, tá? Nenhuma delas foi refutada até agora. O que a gente sabe é que todas elas existiram em maior ou menor grau, e a depender do tipo de organismo, eles vão usar principalmente uma ou outra, certo? Então, por exemplo, pássaros vão usar uma, mamíferos outras, plantas, algumas plantas, árvores vão usar umas, epífitos vão usar outras, enfim. A gente tem uma ponte aqui que a gente chama sudeste e noroeste, que seriam plantas do sudeste, que a conexão seria por aqui, pela Bolívia, Paraguai, juntando com o Mato Grosso, a Amazônia. Uma outra seria pela costa, né, indo ali Rio Grande do Norte, Ceará, emendando com o Piauí e Maranhão. Uma outra seria pelo meio da Caatinga, né, por onde estão os prédios de altitude, os nossos. E uma outra seria ali pela Bahia, emendando com a Chapada Diamantina e encostando lá na Amazônia. Então, tem essas quatro propostas aí. Qual delas, né, que foi utilizada pelo grupo de epidemiforme? Essa era uma questão, né? A gente tem, então, dois grupos, um grupo amazônico com duas espécies e quatro espécies que ocorrem na floresta atlântica, agora bem delimitadas, né? Imagine se eu fosse fazer essa análise biogeográfica sem fazer o estudo anterior. Não ia dar, né? Ia ser uma confusão, ia dar tudo errado, os dados iam ficar todos falsos e eu não ia conseguir publicar. Então, primeiro eu fiz aquele trabalho, publiquei, e agora com as espécies bem delimitadas eu consigo fazer, responder outras perguntas. Quais que eram os meus questionamentos agora? Quando que aconteceu isso, né? Quando que elas eram juntas? Quando que elas separaram? Qual que era o padrão de distribuição dos ancestrais? O ancestral desse grupo, ele estava num lugar só, e aí ele foi indo, chegando em todos os lugares, veio da Amazônia para cá, veio daqui para lá, como é que era? Ou ele estava em todo canto, e aí, quando a floresta secou, né, e formou, foi formando as espécies pouco a pouco, né? Quando a floresta foi se separando, juntando e separando, porque elas juntaram e separaram várias vezes, né? A floresta atlântica e a Amazônia. Então, com essa junção e separação, foi formando, e elas estavam para todo lado. Não sei. E quais que foram as rotas utilizadas, né, daquelas quatro? E aí, para isso, o que foi que eu fiz? Eu fiz uma datação, que é a gente faz uma análise, chama relógio molecular, a gente pega aquela filogenia e a gente consegue saber há quantos milhões de anos uma coisa aconteceu, certo? A gente usa fóssil para isso. E eu fiz uma reconstrução das áreas ancestrais para saber onde que os ancestrais dessas plantas ocorriam, né? Baseado nas distribuições atuais. E a gente também fez uma modelagem de nicho ecológico, que é para saber onde que as plantas estão, mesmo sem a gente ter a coleta. Por exemplo, eu posso pegar os dados de Catilea labiata, todos que existem, plotar no mapa e fazer a modelagem, e descobrir os locais potenciais onde pode ter Catilea labiata. Feito essa análise, que a gente chama de modelagem, eu posso ir nos lugares onde não tem coleta de Catilea labiata, mas que deveria ter, baseado nessa análise, e eu posso ir lá e realmente encontrar, porque é o nicho dela, né? O habitat ideal para ela é aquele. Se ela não estiver lá, tudo bem, é porque ela não chegou ainda, mas no dia que alguém botar ela lá, ela vai conseguir se desenvolver, ou se ela for sozinha, uma semente chegar lá, um passarinho levar ela, o que for, ela vai conseguir se desenvolver lá. Então, isso que se chama modelagem de nicho ecológico, que é uma outra análise. Então, chegamos lá, fizemos a datação, certo? É aquela mesma árvore lá que está reduzidinha, mas é a mesma árvore, tá? O complexo está aqui, né? Lembrando que eu tirei Sanchese, né? Que não é mais do complexo, lembra? Então, ficou só aqui, né? O claro das flores pequenas, o claro das flores grandes. E a gente vê que essas plantas todas, elas se diversificaram aí há 2 milhões de anos atrás. Aqui está a escala de tempo, tá? E aqui, em verde, está marcando para vocês um período, que eu não sei se vocês conhecem, um período que se chama Pleistoceno. Eu vou falar um pouco sobre ele. Então, o que a gente pode dizer é que essas plantas todas surgiram depois do Pleistoceno, tá? Que são as que a gente está estudando, né? Essas quatro. O Pleistoceno é o período que tem aqueles mamíferos gigantes que a gente conhece, né? Do Globo Repórter, dos documentários, de ir lá no Espaço Ciência, no Recife, aqueles ossos gigantescos de preguiça gigante,
mastodonte, tigre dente de sabre, aqueles mamutes, né? Aqueles bichos que são mamíferos gigantes. Então, esse é esse período aí. É um período que aconteceu até que recentemente, né? De 2,6 bilhões de anos atrás para cá. O Pleistoceno ele é caracterizado por uma coisa muito interessante, que é um período de instabilidade de temperatura. Então, esse gráfico que vocês estão vendo aqui são gráficos do mínimo glacial e do máximo glacial. Vocês já viram a Era do Gelo, pelo menos com os filhos de vocês, alguma vez. Então, vocês sabem o que é a Era Glacial, né? Então, o que acontecia? O mundo, de tempos em tempos, ele ia de um inferno de calor a um inferno congelado. E o que acontecia? Quando o mundo estava super congelado, uma Era do Gelo, que era o máximo glacial, as florestas elas diminuíam, porque a água estava toda congelada. Com a água congelada, não tem água, os rios ficam mais secos, o nível do mar cai, então os ambientes ficam mais áridos, e as florestas elas estavam mais ou menos como a gente vê aqui. Ó. Só essa parte escura era onde tinha floresta. E nos períodos interglaciais, quando as geleiras descongelavam e começava a ficar quente, a água evaporava toda, chovia mais, e aí a gente tinha uma situação como essa, em que as florestas dominavam na América do Sul, né? E a gente tinha essas conexões todas aqui entre a Mata Atlântica e a Amazônia. Como vocês veem aqui, isso aconteceu várias vezes, várias vezes, certo? Isso tem mais ou menos semelhança com o que está acontecendo agora, né, com as mudanças climáticas atuais. Só que vocês estão vendo isso aqui, acha que é rápido, né? O que está acontecendo agora é muito, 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 muito mais rápido do que o que aconteceu no Pleistoceno. Então, a gente está numa situação diferente, muito pior do que tudo que já existiu no planeta antes, certo? Causado, obviamente, pela gente, né? Pelo nosso modo de vida. Então, não façam, por favor, não façam paralelos do Pleistoceno com o que está acontecendo agora, porque isso é ser negacionista. Então, vamos lá. Nos períodos interglaciais, tinha muita floresta conectada. No período glacial, tinha menos floresta, secava tudo e morria um monte de planta, né? Quem morria, morria. E aí, isso acontecia várias vezes. Aumentava, diminuía, aumentava, diminuía, aumentava, diminuía, aumentava, diminuía. E aí, a gente chega na primeira resposta, né? Que essas plantas, elas surgem nesse período. Então, foi nesse aumenta, diminui, dispersa, porque está tendo floresta agora, né? Aumentando as florestas, ou retrai, fica só aquela populaçãozinha ali que sobrou, sobrevivente. E assim vai e vem. Então, a gente já sabe o que aconteceu nesse período. E aí, a gente faz a reconstrução, aqui é uma outra análise, né? Para saber onde que estava o ancestral do grupo, e a gente chega aqui na resposta que o ancestral, ele estava nas áreas A, B e D, que a gente vem aqui, ó, A, B e D, significando que, desde o início, quando essas plantas começaram a se diversificar, que ocorreu aí mais ou menos há 2 milhões de anos, né? O ancestral de todo mundo já estava na Floresta Atlântica inteira e também já estava na Amazônia. Eu dividi a Floresta Atlântica nesse artigo em duas, ao norte do São Francisco e abaixo do São Francisco, certo? E aqui a Amazônia. Aqui no meio a gente tem Caatinga, Cerrado, né, e tal, e o Chaco mais para baixo. Então, a primeira resposta que a gente tem é, o que aconteceu é que, a segunda resposta agora, né? O ancestral estava para todo lado. E essa sanfoninha de aumenta a floresta, diminui a floresta, aumenta a floresta, diminui a floresta, foi o que fez com que essas espécies aqui foram se diversificando. As espécies que ocorrem na Amazônia, elas estão aqui e aqui. Então, a gente entende também que não foi um único evento que aconteceu na Amazônia, né, para surgir as duas, até porque elas não são aparentadas. Então, uma surgiu de um grupo que era amplamente distribuído, né? E se dividiu nessa espécie e nessas outras duas, Pseudoniforme e Pessoa, que são da Floresta Atlântica, AB. E o outro é um ancestral que estava só na Floresta Atlântica, ele era só da Floresta Atlântica, ó, AB, e por algum motivo deu origem a ele, né, lá na Amazônia. Então, em algum momento, era só na Floresta Atlântica, só estava aqui na Floresta Atlântica, e ele dispersou para lá, né, nessas junções, e o que ficou lá terminou virando o Epidendrial Tausende, que a gente tem hoje, né, diferente das outras. Está marcado aqui. Ele é irmão, por exemplo, de Epidendro Garcia, que é a plantinha que fica lá no sul da Bahia. E também a gente vê no livro do Pabst, ele fala sobre conexões do sul da Bahia com a Amazônia, para quem já leu, teve curiosidade, né, de ler essa partezinha lá do comecinho do livro do Pabst. Ele fala sobre essas conexões de espécies de lá para cá. E aqui a gente vê essa conexão, né, mas que aconteceu há um tempo atrás, mais ou menos aí, ó, há uns 500 mil anos atrás, não 1 milhão, 500 mil anos atrás, tá?
mais ou menos a idade da nossa espécie, né? Da espécie humana surgiu por aqui, mais ou menos. Então, a gente tem essas espécies surgindo junto com a gente. Tá, isso aqui eu já falei, né? E, por último, a gente chega na modelagem. Lembra da modelagem? Que é quando a gente sabe os lugares onde as plantas podem estar, porque o nicho é o ideal, né? O habitat é o ideal para ela. Então, a gente tem aqui as espécies amazônicas e aqui a gente tem as espécies da floresta atlântica. E a gente consegue, a partir disso, né, ver o atual e como que era no passado, né? Máximo glacial, máximo interglacial. Então, a gente tem aqui como que as distribuições dessas espécies elas foram indo. A gente vê que, em muitos casos, para hoje, né, a gente está tendo aí um aumento na distribuição. Algumas não. Por exemplo, o Pessoa, ele era bem mais bem distribuído no passado e hoje ele é menos distribuído. Então, a gente vê que algumas espécies se beneficiaram com a mudança do clima, outras não. E a gente consegue também ter uma noção no passado, né, de como poderiam ter sido as conexões. Então, a gente vê aqui, ó, claramente, exemplos, né, de conexões pela ponte sudeste-noroeste da Amazônia, né? Aquela lá que eu mostrei para vocês. E a gente também consegue ver aqui, ó, conexões pela costa, né? Aqui, ó, chegando aqui quase no Ceará, se conectando com Pessoa, que chegava também lá quase no Ceará. Então, a gente vê aqui conexões, por exemplo, dessas plantas. Então, a gente percebeu, então, que existem duas possibilidades de conexões nesse grupo. Então, possivelmente, por onde que essas plantas iam, né, na conexão? Ou elas iam pela costa, ou elas iam pela ponte sudeste-noroeste. As duas do meio não se apresentaram, né, como possibilidades para esse grupo específico. Era isso que eu tinha para apresentar para vocês, tá? Então, o que a gente chega em conclusão? Que esse grupo é um grupo super recente, né, 2 milhões de anos, mas que as espécies mesmo, elas são tão velhas quanto a nossa espécie, então elas surgiram ali junto com a gente, né? Então, são super recentes. Elas têm essa diversificação no período do Pleistoceno, que teve essas oscilações climáticas, e o que a gente acabou de ver é que a ponte sudeste-noroeste e aquela ponte costeira, né, rota costeira, foram as áreas que os ancestrais dessas plantas ocuparam, conectando a Floresta Atlântica e a Amazônia. Já essas plantas que ocorrem no Brasil Central, né, que está lá no Goiás e também no DF, que seria o Tiagó, e que hoje, né, é parte de Pseudodiforme, eles teriam chegado lá bem mais recentemente, né? Então, essas plantas chegaram lá bem mais recentemente, possivelmente há pouco tempo mesmo, poucos mil anos atrás. Esse artigo foi publicado também esse ano, aí vocês veem aí vários autores de novo, o Cássio aqui de novo, o Mark Chase aqui de novo, né, que são os colaboradores aí que talvez vocês possam conhecer. Aqui eu tenho os meus agradecimentos às instituições que financiaram, né, isso aí. Esse trabalho tem financiamento do CNPq, da CAPES, e foi iniciado durante um pós-doc que eu fiz na UFPE. Então, a UFPE tem parte importante aí nesse projeto. O UFMT é a minha instituição atual, né? O UFPB, a parte toda a pesquisa genética foi feita na UFPB. O Cássio é da Universidade Estadual de Feira de Santana, né, a UFES. A parte molecular, eu fui para a Feira de Santana, fiz tudo no laboratório do Cássio, nas custas do Cássio, o Cássio pagou tudo. E Kill, com o aporte do Mark Chase, né, e também todas as intromissões dele, que são sempre maravilhosas, para deixar sempre os artigos melhores. Enfim, tem várias pessoas que participaram, acho que eu mostrei os nomes dela, né, não preciso agradecer uma a uma. E, obviamente, agradeço vocês a paciência de me escutar esse tempo todo sobre coisas que eu também não sei se vocês estão interessados sobre, mas estou aqui cumprindo o papel de levar, né, divulgar a ciência para vocês, e ciência relacionada às plantas que vocês gostam, às orquídeas. Era isso. Vamos lá. Vinícius, por favor, entrar no grupo. Enquanto a gente está organizando aqui, eu quero aproveitar e agradecer, né, pela aula de botânica. Foi assim, eu senti vontade de voltar à universidade para estudar biologia. Eu sou geógrafa de formação, e assim, você dando essa aula sobre a disseminação da espécie, é de um... Você só,
vendo como é que ela, os indivíduos eles se deslocam, né? Mesmo sendo plantas, essas raízes, mas ela tem formas de se deslocar através de sementes e outros meios. E foi, assim, muito gostoso. Muito obrigada pela aula de botânica. Eu estava precisando dessa aula. Vinícius, fique à vontade. Eu vou sair da sala. Está desligado o teu microfone, Vinícius. Fantástica apresentação, professor Edley. Passou para a gente aqui com muita clareza todos os aspectos necessários para que a gente decifre esses enigmas aí das espécies, citando como exemplo aí o caso dos epidendros, não é isso? E isso mostra para a gente a complexidade que é fazer uma análise dessas espécies, poder identificá-las, separá-las e dar a correta definição de como se formaram. Então, você citou várias vezes aí o professor Fábio, também outra figura fantástica, ímpar, aí no estudo dos epidêndrios. Mas vamos lá, vamos às perguntas. Podemos começar as perguntas que foram lançadas lá no chat? Tem, passou uma antes, agora tem uma do Marcelo. Uma antes aí foi sobre... Rodriguesia bracteata e venusta, né? Deixa eu ver se ela retorna aqui a pergunta. Aí, já ouvi falar que a venusta e bracteata eram as mesmas. Esse é o projeto do Gustavo, eu não sei se ele está aqui assistindo. Era para estar, né? Mas deveria estar, é um projeto de mestrado dele. Eu acho que ele já está incomodando aí muita gente. Que eu estou pedindo para ele entrar em contato com todo mundo. Ele foi lá para o Ceará recentemente e o pessoal lá no Ceará é sempre muito receptivo com meus alunos que chegam lá para coletar. Então, ele foi lá, o pessoal ajudou ele, o Marcelo, contactou a Valéria para ajudar ela a ir para o campo. Também um colecionador, que eu não lembro o nome dele agora, eu acho que ele é sírio. Se ele não for sírio, ele é libanês. Um colecionador que é lá de Guaramiranga, também disse que se disponibilizaria, né, as plantas para ele. Então, o Gustavo está estudando esse complexo, né, com 5 espécies. A gente tem pubescens, que foi descrito para Pernambuco, mas ninguém usa esse nome. Tem baienses, né, descrito para Bahia. Tem bracteata, que eu não lembro agora onde é que ela foi descrita, mas eu acho que foi lá para Minas. Tem venusta também, que é lá do Sudeste. Então, é tudo muito parecido e eu também acho, que bracteata e venusta é a mesma coisa. Até porque os tipos delas são mais para baixo, né? Então, se existirem duas, vai ser uma das mais de baixo e uma das mais de cima, né, do Nordeste. Mas eu ainda estou mais para ter uma só. Certo. Outra pergunta aí. Já ouvi dizer que baienses têm um rosado na parte das sépalas. Isso. Eu também achava isso. E é por isso que se você for nos herbários de Pernambuco, você vai ver todas as minhas identificações dessas plantas, tá tudo com baiense. Porque as plantas de Pernambuco, de uma forma geral, elas têm esse tonzinho mais rosa nas pétalas, né, nas sépalas, a parte externa. Mas aí eu identificava tudo como isso, né? Até que uma vez, em Alagoas, a gente parou o carro uma vez assim, numa estrada, não lembro nem qual foi o município, e vamos subir nessa mata aí, era um topinho de morro, né? Aí tinha uma coisa linda, eu tenho umas fotos dela, uma planta linda, assim, cheia de foto. Eu tirei foto dessa planta, a planta era imensa, toda branca, com um labelo monstro. Eu falei, gente, como que pode? Aqui do lado tem uma planta assim. Então, eu passo a entender, que foi uma coisa também que eu entendi com os epidendros, de que nutrição é uma coisa muito importante para a formação das flores. E a irradiação do sol também pode fazer, tanto vegetativo, como as flores elas possam ter cores diferentes. Então, às vezes, uma flor que é mais rosadinha numa floração, a planta pode dar outra flor menos rosadinha numa outra situação. Ou uma flor que dá essa flor bonitona, exuberante, se ela passa a ficar mais mirradinha por algum motivo, você esqueceu ela, ela pode passar a dar florezinhas menores também. Então, tem essa coisa fisiológica, né, que também atrapalha na taxonomia. É isso. A gente não pode deixar se contaminar muito, né, mas nas nossas expedições, a gente tem visto, sim, com regularidade,
grupos, né, de rodrigueses que apresentam esse colorido rosado nas sépalas e plantas completamente brancas, né, apenas com o calo amarelo. Mas vamos lá. Tudo em Alagoas, né? Tudo em Alagoas, é. E é uma planta que ocorre muito nas castanheiras, ali naquelas amendoeiras, na margem das rodovias, então ocorre bastante. É. Então, em princípio, tudo é híbrido. É, eu não sei qual foi o contexto. Não sei se foi, qual é o contexto, Bob. Se está falando das rodriguesias, não é o caso. É, não consigo, a pergunta seria, então, a princípio, é tudo a mesma coisa? Eu acho que sim, né? Mas aí ainda é achismo. Ele vai fazer tudo parecido com o que eu estou fazendo e a gente vai ver se essas rosinhas são outra coisa, se não são. Se é relacionado com os epidendros, olha, tem um artigo que vai sair aí em algum momento, que a gente descobriu que epidendro secundo e epidendro xantino são paleohíbridos. Lembra que em algum momento eu falei de paleohíbridos? Então, são plantas, a gente conseguiu fazer análises que mostram que essas plantas possivelmente têm origens de cruzamentos no passado. E é por isso que elas são tão atrapalhadas, né? Tem tanta variação morfológica em epidendro secundo e também tem todos os tipos possíveis de números cromossômicos em secundo. Enfim, não é que tudo seja, mas algumas coisas que a gente acha que é uma espécie, uma linhagem única, às vezes podem ser esses exemplos de paleohíbridos, mas é minoria, tá? Isso são exceções. Então, os dois principais pontos que a gente busca resolver, né, com essas análises é descobrir essas questões de paleohíbridos, descobrir espécies crípticas. Um exemplo de espécie críptica é o epidendro flammeum, que estava perdido aí em Pernambuco. Já se conhecia essa planta desde 1930 e estava lá, porque ninguém sabe direito, é um denticulatum, é um xantino, é um fugens, é o que isso aí. E aí foi descrito como uma espécie nova e sinonimizar coisas que parecem ser a mesma coisa. Isso aí. O Peter quer saber como ter acesso a esse trabalho. Se você colocar meu nome no Google, tem tudo que você imaginar de plataforma, com o meu nome, minha foto, você vai me reconhecer, e todos os artigos lá. Aí você consegue ter acesso. E aí eu falo em causa própria, viu? Nas minhas pesquisas é muito fácil encontrar seus trabalhos mesmo. Bom, Sérgio Queiroz, falando em Campilocentro, tenho fotos de uma espécie bem diferente das que conhecia. Gostaria de lhe enviar fotos para identificação. Pode mandar. Manda aí. Pode mandar. O Vinícius tem meu contato, o WhatsApp aí, pode mandar pelo WhatsApp mesmo. Aqui. Beleza. Teve uma pergunta do Marcelo que apareceu. Ah, pronto, é isso aí. Marcelo Latarulo. Ótima palestra. O sequenciamento complexo dos genomas não seria uma ferramenta perfeita para resolver os problemas de delimitação de espécies em orquídea e outras famílias? Com certeza, né? Obviamente, a gente sofre muito. Eu tive numa tese agora, numa banca de uma tese do Thiago, que eu até vi que ele está aqui, eu vi um comentário dele ali, que ele sofreu muito com as Prostecheia, para encontrar, né, marcadores que variassem o suficiente. E isso é o mesmo para trabalhar com esses complexos, imagine. As plantas são todas iguais. Quando você vai lá, tem um trabalho, um gasto, porque é muito caro, né, sequenciar essas coisas. E aí você sequencia e vê que as sequências são todas iguais para todo mundo, dá um desespero, né? Porque você gastou aí alguns milhares e... Porra, gastei R$2.000 e não tenho nada. Vai ter que gastar mais dois para ver se tem. Complicado. Sequenciando genomas inteiros, você não tem esse risco, né? O que não presta, você joga fora. O que presta, você pega para fazer sua análise. Mas tem pouca coisa em orquídea ainda com genômica, Marcelo. Pouca coisa por questão do gasto mesmo, né? A gente já descobriu que tem alguns marcadores que funcionam, então, tipo, continua usando, né? E quando, no caso de Prostecheia, que não tinha, aí tem que buscar e aí faz com que achou. E não tem apelo para o governo, né? Especialmente esse que está aí de pedir dinheiro para um grupo que não é uma cana-de-açúcar, não é soja, né? Não é um negócio que é difícil conseguir grana suficiente para fazer genômica, que ainda é caro. Mas tudo indica, né, que daqui a pouquíssimo tempo vai popularizar essa coisa de genômica e eu espero, em breve, estar trabalhando com um banco de dados muito maiores genéticos, né, que podem realmente trazer mais resolução.
Isso aí. Ah, tá. Sobre espécie, né? Sobre a categoria espécie. Entendi agora, Bob. É no geral, né? Foi do início, então, o contexto. Não é bem isso. Isso é uma questão muito mais filosófica que científica, né? Eu lembro de ter tido no mestrado, uma das primeiras aulas do mestrado, que era uma aula sobre espécies existem ou elas são invenções humanas. A gente ficou horas discutindo isso, né? Será que a gente que inventa e dá nomes, e não, essa daqui que tem essa carinha aqui, ó, é esse nome aqui. Ou será que elas realmente existem, elas são entidades biológicas, né, que realmente são isoladas das outras? Eu não tenho como responder. Ninguém tem, né? A gente acha que é real. Eu acredito que é real. Tem biólogo que acha que não é real, que diz que não, que é invenção humana e que elas não existem. Que o que a gente acha que é espécie pode ser, na verdade, mais de uma linhagem, né? E o que a gente acha que é uma linhagem pode ser, por exemplo, parte de outra. Mas é basicamente nesse caminho aí que o meu trabalho se encaixa. Não que eu trabalhe diretamente com isso, né? Porque isso aí é muito, muito hardcore, assim, é um negócio para uma pessoa com QI mais alto que o meu. Então, eu faço um negócio assim intermediário no meio do caminho para alguém pegar os meus trabalhos, né, e usar como exemplos para responder essas questões mais complexas aí. Mas é uma resposta, Bob, que ninguém tem, entendeu? Ainda, né? Você vê tantos anos de biologia, né, tantos avanços, e a gente não consegue responder uma coisa tão básica, né? Se realmente existem espécies ou se é a vida é um contínuo, né? E aí, quem está mais próximo do contínuo, a gente chama de... que é uma família, e dentro, que é mais próximo, gêneros e tudo mais. Isso aí. Vera Coelho, tem um epidêmio coronato, oriundo da Serra de Meroca, no Ceará. Ainda está como um epidêndro? Tá. E os criários? Isso é muito legal, em coronato da Meroca. Eu nem sei se tem registro de coronato para o Ceará. Teria que dar uma revisada. A fora do Brasil, sou eu quem faço. Então, sempre que vocês estiverem... Ela está fechada agora, né? Mas eu acho que vai reabrir. Ontem teve uma pergunta de alguém. Como é que faz para colocar um registro na Flora do Brasil? Isso. Se tiver coisa de epidendro ou de campilocentro, pega a planta, né? Não precisa ser a planta inteira, pode ser uma parte da planta, a inflorescência, com um pedacinho lá. Seca, né? Pede ajuda de alguém e bota no herbário e diz, ó, tá aqui a foto da planta. Coloquei na coleção tal, do seu estado, né? E aí eu vou lá na Flora e coloco. Eu não tenho certeza se coronato está lá no Ceará. É uma planta que é amazônica, né? Inclusive, dependendo do coronato, é uma planta amazônica que no Nordeste só vai ter, possivelmente, agora no Ceará, né? Eu acho que talvez tenha no Maranhão. Epidendro ciliare também está em epidendro, né? Acho que teve algumas propostas para sair de epidendro, porque teve pseudobulbo, né? Lembrar muito uma catilé, inclusive, estéreo, mas não. Só essas questões aí evolutivas mesmo, né? E levam a essa semelhança, acho que não existe. Bom, Tiago Vieira, muito massa a palestra, Edley. Muito bonito esse trabalho do Complexo Latilabre e afins. Já maquiando algumas ideias aqui com o Prostequeia. Abraço. Esse é o cara da Prostequeia. Ó, ficou muito lindo a pele dele e ele salvou tua lagoense. Foi ele? Ele disse, e aí, ele vai sinonimizar a lagoense? Não sei, né? Ele tem que esperar ele terminar. Aí eu fui ver, né? Aí eu fui lá direto, né? Eu fui no ar. Ah, salvou. Não sinonimizou. Então, ele viu diferenças realmente com a calamária, né? E tem outra aí. E daí ele não sinonimizou. Então ainda existe. Prostequeia lagoense ainda existe. Ô, Edley, eu também queria colocar aqui o fato daquele epidendro que a gente acabou descobrindo aqui, o mimecóforo, que também é uma ocorrência do nicho amazônico que a gente acabou localizando aqui. E o outro que foi fruto do seu artigo, que foi o macroquínio, não é isso? É, macroquínio fóssil. Entendeu? Vê se você fala alguma coisa aí sobre eles. Como exemplo, né, esse negócio que assim, eu sempre fui muito bem-vindo, né? Apesar de não ser associado a nenhuma associação orquidófila, de nunca ter sido, de não cultivar, mas eu sempre tive uma abertura muito boa com o pessoal que cultiva, o pessoal de algumas associações que me ajudam e ajudam os meus alunos, como eu já falei, né? E aí existia um caso específico, recentemente, que foi recentemente assim, né? 2018 já, faz um tempo. E aí que acharam um macroclínio, né? Mas, deve ser um registro novo, né? Porque não tem muita coisa de macroclínio no Nordeste, esquisito, ele tá aí e tal. Beleza.
vamos lá analisar o macroclínio, procurar, né, os macroclínios e tudo mais. E aí eu me descubro que a espécie que descreveu originalmente, né, a amostra que descreveu originalmente macroclínio, que quando o Barbosa Rodrigues, né, descobriu esse gênero, a planta que ele descreveu, o gênero macroclínio, ele só foi coletada uma vez, que foi a planta que o Barbosa Rodrigues achou, ele colocou no herbário e ele descreveu o gênero. Ninguém nunca mais coletou essa planta. Aí descreveram mais um monte de espécies e outras. Aconteceu uma enxurrada no Rio de Janeiro e o herbário do Barbosa Rodrigues foi todo destruído. Certo? Todo destruído. Então, a planta que só era conhecida por uma amostra apodreceu, foi perdida. E a planta que os meninos de Alagoas acharam era justamente o bendito macroquínio rosa, que é a espécie tipo de macroquínio. Então, a gente conseguiu publicar esse achado deles, não como só um novo registro, né, expandindo a distribuição para o Nordeste do gênero, mas como uma redescoberta de uma espécie, dada como quase como extinta, também como uma redescoberta e retipificação, né, do tipos que tinha sido perdido do gênero como um todo. E aí a gente publicou na revista do Jardim Botânico de Nova York, né, uma revista muito famosa, chama Britônia. Assim, então, apesar de aparentemente a ideia era ser um artigo super simples, né, de é uma nota de uma expansão de distribuição geográfica, a gente ia publicar numa revista brasileira e a gente conseguiu publicar num lugar muito bom. E, recentemente, eles enviaram fotos de um epidendro que eu também não esperava achar em Alagoas, que era um epidendro mimercóforo, né? Pouca gente conhece esse nome aí. Ele é um epidendro que é igualzinho a um orquidiflorum, só que ele é epífito. E ele acontece, né, ocorre e vive em associações com formigas, junto com aquelas Ekmea mertensi, umas aráceas, né, umas bromélias. E aí essa planta, ela tem na Amazônia e ela ocorre na fronteira da Amazônia com o Cerrado, né? Mato Grosso, Tocantins, Maranhão, essa planta ocorre. Nunca que eu esperava que essa planta ia estar em Alagoas e eles acharam essa planta em Alagoas. Aí bem legal também. E o Humberto, né? Estamos aí com um artigo com o Humberto também. Aí já não é de Alagoas, é da Amazônia. O Humberto estava com um cultivo lá nas plantas dele, uma plantinha esquisita, uma mais de vale esquisita, ele tentou identificar, não conseguiu. E ele gosta, né? Então ele ficou frustrado de não conseguir identificar. E aí eu fui tentar também, não consegui também, não. A planta é nova. E estava lá na coleção dele. Aí entrei em contato com um especialista, né, do gênero, da Costa Rica, o Adam. E aí a gente escreveu o artigo junto e submeteu. Estamos aí esperando a resposta. Então vocês veem que aí a ASOP influenciou na minha entrada, né, no mundo das orquídeas. E assim, eu nunca, apesar de não ter contato direto, assim, de estar frequentando e tudo mais, vocês estão sempre associados aí a vários momentos aí da minha vida, de produção, encontrando coisas legais aí. Isso aí, Edlin. Eu não recebi mais outras perguntas aqui, acredito que seja isso. Fico guardando aqui com ansiedade o pessoal das Rodriguesias procurar a gente passar material para eles aí, dar trabalho para eles. Penso que são eles que vão dar trabalho para a gente, não. A gente vai passar trabalho para eles. Viu? Gilvan, você já está aí. Muito obrigado. Estou passando a bola aí para você. Edley, muito obrigado mais uma vez. Estamos à disposição. Obrigado, eu agradeço. Obrigado, Vinícius. Queria agradecer mais uma vez, né, a palestra do professor Edley. Obrigado, Edley, por se disponibilizar. Foi um prazer tê-lo conosco, né, nesse evento. Sua palestra foi muito importante. E gostaria de reforçar que amanhã tem mais, pessoal. Nós temos mais duas palestras amanhã. É o nosso último dia, não é? E estou aqui nesse momento para reforçar de que amanhã nós temos mais duas palestras. E, por favor, né, nos acompanhe. E reforçar também a submissão dos resumos, né, no evento. A submissão está aberta, ela segue aberta até dezembro. E para quem quiser, né, receber as diretrizes, o modelo, solicita no e-mail do cineorques@gmail.com, envia o documento, nele tem todas as diretrizes, tem as normativas, o modelo, né, de submissão,
resumos, eles estão dentro de dois grupos temáticos, um voltado para a orquidofilia, tem espaço para instituições de pesquisa, submetido dentro da temática, que é o cultivo. Mais uma vez, a atenção de todos. Lembrando que o Orquis é um evento que está sendo promovido pelas associações orquidófilas do Oeste. Eu devolvo a palavra para Fernando. E, mais uma vez, professor Edwin, muito obrigado por sua participação. Fernando, é com você. Eu só tenho a agradecer ao professor Edley, foi uma satisfação, e iremos encerrar nossa transmissão, informando que amanhã, às 14h30, estaremos de volta para a apresentação do último dia, né, do nosso Cine Orquis. Uma boa tarde a todos e até amanhã.